Muito boa tarde para você, amigo, para você, amiga, torcedor, torcedora, fã do futebol potiguar. Falamos ao vivo, em definitivo, direto do estádio Maria Lamas Faracho Frasqueirão, para mais uma rodada do Campeonato Potiguar, segunda divisão. E hoje você vai acompanhar aqui no nosso canal da TV FNF as emoções de Alecrim contra Riachuelo, Riachuelo contra o Alecrim, fazendo um retrospecto rapidinho das duas equipes na competição. São bem distintas, né? O Alecrim já disputou 3 jogos, venceu 2 partidas e perdeu apenas 1. Já a equipe do Riachuelo perdeu os 3 jogos e até agora não conseguiu marcar nenhum gol na competição. Mas é isso, quarta rodada, jogo inaugural dessa quarta rodada do Campeonato Potiguar, segunda divisão. Claro, você vai acompanhar tudo aqui na nossa TV FNF. Vamos aproveitar rapidinho, antes da bola rolar, passar a escalação do Verdão, passar a escalação da equipe do Alecrim. O Verdão Maravilha, comandado pelo treinador Arnaldo Lira, vem a campo da seguinte forma: no gol, Marcel, camiseta 1, 2, Gustavo, 3, Bruno, 4, 5, Baltazar, 7, Hércules, 8, Chechel, 9, Chilu, 10, Atisson, 11, Wesley e o 14 é o Gabriel. Essa aí é a escalação da equipe do Alecrim Futebol Clube. E ao meu lado hoje, que vai comentar os 90 minutos dessa grande partida, tá Márcio Saraiva. Muito boa tarde, Márcio. Qual a expectativa desse confronto de logo mais em Alecrim contra o Riachuelo? Boa tarde, Ronaldo Jorge. Boa tarde dos telespectadores da TV FNF. A expectativa é de que o Alecrim, em assim o vencendo, consiga provisoriamente a vice-liderança. O Alecrim, que tem 6 pontos. O Laguna, 9 pontos, com jogo a menos. O Laguna joga amanhã contra o Parnamirim. E o Alecrim vencendo, o Riachuelo, que vem fazendo atuações, deixando muito a desejar as atuações do Riachuelo. Como você mesmo disse, Ronaldo Jorge, não marcou um gol no campeonato e saldo negativo aí deve estar menos 15, então hoje o favoritismo total do Alecrim. O time do Alecrim, que foi muito bem contra o Laguna, até finalzinho do jogo vencia por 2-1, teve 2 jogadores expulsos, o Laguna virou o jogo. No jogo seguinte, no Barretão, que o mando do campo do Alecrim é em Ceará-Mirim, venceu, e venceu bem o Mossoró. E no jogo passado enfrentou dificuldades, mas mesmo assim conseguiu mais 3 pontos, vencendo o Parnamirim por 3-2. Então, o Alecrim, a expectativa é de que o Alecrim hoje possa reeditar uma grande atuação e assuma provisoriamente a vice-liderança, pois amanhã teremos 2 grandes jogos em Mossoró. O Baraúna joga contra o Mossoró, o Baraúna, que vinha muito bem com 6 pontos. E no jogo passado também contra o Laguna, de virada, sofreu a virada. E os dois, ambos com 6 pontos. E quem vencer amanhã se igualará ao Alecrim com 9 pontos, caso o Alecrim vença. Mas no futebol, o resultado, nós só podemos falarmos ele concreto após os 90 minutos, porque é por isso que existia, né? Há muito tempo que tinha um jogo da loteria, tinha uma zebrinha, né? É verdade. Então ainda existe a zebra, Ronaldo. É verdade, Márcio. Quem sabe hoje o Riachuelo venha surpreender a equipe do Alecrim. Para eu falar no Riachuelo, vamos passar rapidinho na escalação do Hack para esse confronto contra o Alecrim. O Riachuelo vem escalado da seguinte forma: 1, Paulo Fernando, 3, Jefferson, 4, Gamarra, 5, Inácio, 6, Elias Araújo, 8, Luquinhas, 9, Nevson, 10, Rubinho, 11, Felipe e 13 é o Matheus. Essa escalação da equipe do Riachuelo contra o Alecrim. E lembrando que você pode participar da nossa transmissão no nosso chat do YouTube, né? youtube.com/tvfnfoficial, repetindo, youtube.com
youtube.com/TVFNFoficial. Já tem muita gente aqui participando conosco. Tem o Vinícius, tem o professor Eduardo, o Antônio Ramalho, o Renan Souza. Tem muita gente participando conosco já aqui. Participa da nossa transmissão, deixa seu like e se inscreve no nosso canal. Tá tudo pronto, tá tudo definido aqui no estádio Frasqueirão. A bola vai rolar. É rodada inaugural da quarta rodada do Campeonato Potiguar, segunda divisão. Por aqui já está tudo definido. O árbitro Diogo Leonardo já olha para o seu relógio. Ele fez ali o sinal que teremos um minuto de silêncio. E quando apita o árbitro, bola rolando para as emoções de Alecrim e Riachuelo. É Campeonato Potiguar, segunda divisão. Os primeiros movimentos é da equipe do Alecrim. Trabalha aqui na ponta esquerda com o Jairo. Recebe o número 14 da equipe do Alecrim, volta mais atrás. Chega a fazer o domínio ali o garotão da camisa 4, que é o Bruno. Bruno recebe, vai trabalhando de pé em pé o Alecrim nesses primeiros segundos de partida aqui no Frasqueirão. Chegou para dominar o garotão da camisa 15 do Verdão Maravilha. Volta mais atrás, Bruno. Vai trocando passo o Alecrim de pé em pé, vai estudando o adversário nesses primeiros movimentos de jogo aqui no estádio Frasqueirão. Chegou para dominar ali o Baltazar, volta mais atrás, recebe o Bruno. De pé em pé, volta novamente ali no camiseta de número 5, que é o Baltazar. Vai trocando passes a equipe do Alecrim, já passa grande ciclo no estado do gramado. Chegou para dominar ali o Hércules, tentou a jogada ali na ponta de direita, acabou perdendo a bola, mas sobe a marcação da equipe do Alecrim, voltou mais atrás, fez o domínio ali o camiseta número 7, que é o Hércules, toca mais atrás, se fecha o hack, troca passes o Verdão Maravilha, buscando uma brecha no sistema defensivo da equipe do Riachuelo, tentou passar pela marcação, acabou ficando caindo o camiseta de número 11, Wesley, falta para o Alecrim cobrar. As emoções do Campeonato Potiguar, segunda divisão aqui na telinha da nossa TV FNF. Ronaldo, o detalhe é que o Hércules, na escalação original, veio com uma outra numeração. Ele está com a camisa de número 15. Certo, o Hércules. Capitão do Alecrim, né? Experiente Hércules, interminável. E o interminável Hércules, né? E aqui na escalação que chegou para nós, estava como se fosse o Wallace Bahia, o camiseta 15, o Márcio aí fez a retificação, o Hércules, camiseta 15, tá em campo pelo lado do Verdão. É falta para o Alecrim fazer a cobrança. Tem três jogadores na barreira do Riachuelo, autoriza o árbitro. Na batida, explode na zaga, brigou pela bola o jogador da equipe do Alecrim, conseguiu fazer o corte. Vou pegar a escalação certa do Alecrim. O Inácio, a bola vai direto para fora, apenas arremesso lateral. Arremesso lateral já cobrado, fez o passe na frente ali buscando o Hércules. A bola bateu por último no jogador do Riachuelo, apenas arremesso lateral, já cobrado. Volta mais atrás, Gabriel faz domínio, tenta empurrar a bola buscando o Hércules. Chegou para cortar o Luquinha do jeito que dava, a bola volta novamente com a equipe do Alecrim, lá na lateral direita do gramado. Fez o passe mais atrás, Matheus recebeu. Empurrou o curtinho ali com o garotão da camisa 5, que é o Baltazar. Já fez virada de jogo, mas chegou para fazer o corte, Luquinhas. Não quer saber de brincadeira. Arremessou lateral para o Verdão. Lembrando, participa aí da nossa transmissão no nosso chat do YouTube, youtube.com/TVFNFoficial. Repetindo, youtube.com/TVFNFoficial. Troca passo, Alecrim. Chegou para dominar o Bruno, toca aqui curtinho com o Gabriel, empurra na frente, Hércules tenta a jogada em primeira, acabou perdendo o time, volta no Riachuelo, Hércules acabou fazendo a falta ali para cima do Luquinha, primeira falta do jogo para a equipe do Riachuelo. Lembrando que amanhã tem mais dois jogos do Campeonato Potiguar, segunda divisão, com certeza com transmissão aqui da nossa TV FNF, você vai acompanhar a partir das 3 horas da tarde, aqui mesmo no Frasqueirão, tudo de Laguna contra o Parnamirim. E às 5 da tarde tem o clássico moçoroense Baraúnas contra a equipe do Mossoró. Troca passes, o Riachuelo faz virada de jogo aqui na lateral. Com o PP, o empurra mais à frente. É a chance do Riachuelo aqui na lateral direita do gramado. Buscou levantamento. Chegou fazendo o corte, o Baltazar do jeito que dava. Volta novamente com o Riachuelo. Perde ganha do nada, volta com o Alecrim, mas agora está marcada a falta. TV FNF, tudo começa aqui.
o 13 tá. Lembrando que você pode participar conosco aqui no nosso YouTube, youtube.com/tvfnfoficial. Tem algumas pessoas falando a respeito da escalação. A gente percebeu aqui um erro, né? Porque as escalações que foram passadas, tanto de Riachuelo quanto do Alecrim, infelizmente tem bastante erros aqui, mas a gente vai desenrolando durante a transmissão, né, Marcelo? Exato. A assessoria de imprensa, tanto do Alecrim quanto do Riachuelo, procuramos e não recebemos informação, né? E o que nos passou aqui via WhatsApp... totalmente trocada, diferente dos números que estão em campo. Você vê o Flávio, número 13 do Alecrim, está como suplente, no entanto ele está jogando. É, o Hércules estava com a camisa 7, está com a 15. Então, e aí fica difícil para o narrador, para o comentarista e para o torcedor que está em casa também. É verdade. E vem trabalhando o Alecrim, lá na lateral direito do gramado. Empurrou no comando de ataque, chega fazendo corte à zaga do Riachuelo. Agora 30 ligaram contra ataque rápido, já fez virada de jogo aqui do lado direito, de pé em pé, vai trocando passes. O Hack chega a fazer o domínio, é o Luquinhas. Tá marcado por dois jogadores, obrigado a voltar mais atrás ali o garotão da camisa 8 do Riachuelo. A bola vai fácil ali com o Paulo Fernando. O goleirão aí da equipe do Riachuelo, tá tendo uma missão difícil, né, Marcelo? Difícil nesse campeonato potiguar. Até agora o Riachuelo já levou 15 gols na competição. É, mas nesse jogo de hoje ele tá saindo bem, até porque já estamos a 6 minutos e o Alecrim ainda não foi com perigo na área do Riachuelo, né? Que no momento, por incrível que pareça, o Riachuelo... E agora quem vem o Riachuelo, levantamento na área, a bola foi direto para fora, pode completar, Marcelo. E por incrível que pareça, o Riachuelo é uma equipe mais equilibrada em campo do que o Alecrim. O Alecrim não dá para entender, o Alecrim que vinha tão bem e nós já estamos com 6 minutos de jogos. O time do Riachuelo faz uma marcação, eu digo que intermediária, não é uma linha tão baixa, marca no campo do Alecrim. E o Alecrim tem dificuldade de sair jogando. É verdade, o Alecrim com muita dificuldade nesses primeiros minutos aqui de bola rolando no estádio Frasqueirão. Vai trocando passes o Verdão, chegou para dominar o Wesley, passou pelo primeiro marcador, pode ser uma boa chance para o Alecrim, mas vem no carrinho o jogador do Riachuelo botando a bola para fora, arremesso lateral. Levou a pior o jogador do Hack, tá caído ali no gramado, reclamando ali com o Wesley, camiseta 11, mas o árbitro marcou apenas lateral para o Verdão. Lateral para o Verdão, maravilha, fazer a cobrança, buscando aí voltar à primeira divisão do campeonato potiguar. Esse lateral já cobrado, o árbitro acabou marcando, é falta para o Alecrim cobrar. Vamos aproximando a marca dos 10 minutos de jogo nessa primeira etapa, segue 0-0. Com esse resultado de momento, o Riachuelo está conquistando seu primeiro ponto na competição, mas tem muito jogo ainda para rolar, viu, Márcio? E com um detalhe, sem marcar gols, né? É verdade, sem marcar gols. É falta para o Alecrim fazer a cobrança. Tem dois jogadores do Riachuelo na barreira. Vai autorizar o árbitro Diogo Leonardo. Pode ser a chance do Verdão Maravilha abrir o marcador aqui no estádio Frasqueirão. Autoriza o árbitro. Vem jogada ensaiada. Pode pintar o gol do Verdão. Levantamento na área. Passa por todo mundo. Subiu de cabeça. Ficou pedindo ali o toque de mão o jogador do Alecrim. Mas o árbitro mandou seguir jogada. Vem novamente o Verdão. Wesley fez o passe mais atrás. Agora cadencia a equipe do Alecrim. Hércules dominou. Recebeu. Toca ali curtinho no meio campo. Garotão da camisa 7, volta vai na frente, recebendo ali o Chachel, acabou perdendo o time da bola, mas volta ali mansamente no campo de defesa para o Alecrim. Matheus, Hércules, volta no Matheus. Faz o passe curtinho ali no seu companheiro de zaga, que é o Bruno. Trabalha com o Gabriel, volta no Bruno, de pé em pé, vai trocando passes o Alecrim. Márcio, o Alecrim tem mais posse de bola, mas... até agora, 10 minutos do primeiro tempo, não está conseguindo chegar com perigo na meta ali do goleiro Paulo Fernando. É uma marcação muito bem feita no Riachuelo. O Riachuelo sendo atacado, ele volta, ele faz duas linhas de quatro, se você observar, e fica apenas com o atacante, né, o centroavante, jogando no campo do Alecrim. Mas no jogo passado, contra o Mossoró, ele sofreu um gol no finalzinho do primeiro tempo. Mas no segundo tempo,
diante dessa lua aí que não tá fácil, aqui o grande Ronaldo Jorge tá aqui hidratando sua garganta, não tá fácil. E olha, vem o Alecrim, vai marcar o primeiro gol, bate na área, a bola vai entrando, chegou, fazendo o corte ali a zaga do Verdão, quase o Alecrim surpreende numa falha defensiva do Riachuelo, Márcio. Eu tava falando que a equipe do Hack estava muito bem postada defensivamente, só passou falar que quase o Alecrim surpreende. E foi numa falha individual, né, do zagueirão Jefferson. Ele foi na bola, ele furou e o Chilu demorou. Essa bola, você chega, você bate de primeiro. Ele tentou dominar com a esquerda para bater com a direita e aí o goleiro abafou e colocou a bola pela lateral. Mas como eu vinha dizendo, no segundo tempo contra o Mossoró, o time do Riachuelo não aguentou essa correria que eles imprimem no primeiro tempo na marcação. É verdade. Vem posse de bola com o Alecrim, fez o passe na frente. Se fecha o Riachuelo, Wesley recebe, abre mais atrás, chegou bola. O garotão da camisa 7, buscando o Hércules, chegou fazendo o corte à zaga do Riachuelo. Agora 30 ligar contra-ataque rápido, aqui na direita com o Pepeu. Tenta adiantar o Pepeu, chegou no carrinho ali o Baltazar. Chegou no carrinho por trás ali pra cima do garotão, o Luquinhas, melhor dizendo, camiseta 8. É falta pro Riachuelo cobrar. Lembrando, comenta aí na nossa transmissão, youtube.com/TVFNF oficial, repetindo, youtube.com/TVFNF oficial. É falta para o Riachuelo, ainda está caído o jogador do Hack, agora sim vai se levantando o garotão da camisa 8, e é falta aqui da direita. Lembrando que esse jogo tem abertura da quarta rodada da competição, lembrando que o campeonato Potiguar segunda divisão é pontos corridos, né? O melhor da competição é que consegue a vaga para a primeira divisão do Campeonato Potiguar em 2024. Tem dois jogadores do Riachuelo posicionado para fazer a cobrança, dois jogadores também no Verdão para ficarem ali na posição da barreira. Vai autorizar o ar. Saiu ali o Luquinha. O Luquinha tá tirando os brincos, entregando ali ao técnico, né? O árbitro observou que ele tava de brinco e tá... Sabe que não pode, tá, né, Márcio? Ele sabe que não pode, porque corre o risco ele e o adversário, né? É falta pro Hack. Nevisson na bola. Autoriza o árbitro, vem levantamento na área. A bola vai nos braços ali do goleiro Marcel. Já coloca a bola em jogo. Gabriel. Aqui na esquerda. Ainda ele, busca a opção de jogar do Gabriel, fez o passe na frente, o Wesley saiu do primeiro marcador, saiu do segundo, foi apenas parado com falta. É mais uma falta para o Verdão aqui no lado esquerdo, mas como é habilidoso esse camiseta de número 11 do Alecrim, Márcio. Me parece ser um jogador jovem, né? A aparência de um jogador jovem, e essa falta que o jogador do Riachuelo cometeu, o Inácio, era falta para cartão amarelo. Se o árbitro desse cartão amarelo, não estaria exagerando, não. Ele driblou o primeiro adversário, o segundo, e sofreu a falta por trás. É verdade. Né? Falta por trás é cartão amarelo. Um abraço para o Joel Santos, o grande administrador da página Futebol Potiguar. Um abraço, meu amigo. Futuro narrador, narra bastante o garotinho. É falta pro Verdão, levantamento na área, vai marcar o Alecrim, chega fazendo o corte à zaga do Hack. Vem na pressão, Verdão, ficou caído ali o jogador do Riachuelo. É apenas falta... Parece-me que é o Neilson de novo, né? É, o Neilson de novo. Há 2 minutos atrás o Neilson sofreu aqui a falta. Não, não foi o Luquinhas, né? Na falta anterior foi o Luquinhas. Isso, que teve que tirar o brinco. E agora é o número 9. Neilson ali que está dando aquela respirada, que eu acho que é isso, sabe, Ronaldo? Porque a lua, da lua não está fácil ali, viu? É verdade, jogar às 3 horas da tarde em Natal é complicado, muito complicado mesmo. Tem falta para o Hack, falta já cobrada. Vai tentando trabalhar jogo a equipe do Riachuelo na esquerda, mas já recupera o Alecrim, vem de pé em pé. A bola bateu por último no jogador do Hack, apenas arremesso lateral. Vem o Alecrim. Fez o passe na frente. Volta novamente com o Riachuelo. Agora ficou um par de ganha danado. Recupera para o Alecrim novamente. Toca mais atrás. Chegou para dominar o Baltazar, camiseta 5.
tenta virada de jogo, acabou fazendo o passe errado. Agora vem o Riachuelo tentando ligar no contra-ataque. Rápido, acabou perdendo a bola, mas é o sorte. Volta no hack. Rubinho trabalha mais atrás. Luquinhas busca o passe na frente. Vai fácil, fácil ali no zagueirão, Matheus. Márcio, chegamos agora à marca dos 15 dessa segunda etapa. O jogo deu uma caída, viu? É, a verdade é que o jogo não é bom. A verdade é que o jogo não é bom. O time do Riachuelo erra muitos passes. O Alecrim com dificuldade de furar o bloqueio do Riachuelo. O Riachuelo que se defende muito bem postado no seu campo. E o Alecrim, para você furar um bloqueio defensivo, ou você tenta uma jogada individual ou você joga pelo lado do campo. O Alecrim centraliza muito, jogando ali no meio campo com quatro jogadores no meio campo, e tem dificuldade. Quando ele vai pela linha de fundo, é quando ele tem conseguido algum sucesso no ataque. Mas o time do Riachuelo bem fechadinho, e o Alecrim faltando qualidade técnica para vencer esse obstáculo. É verdade, é verdade. O Alecrim tendo muita posse de bola, mas não consegue converter essa posse em chances de perigo. Agora o jogo está parado para atendimento do garotão ali do Riachuelo. Só repetindo, né, Márcio? A gente deu essa informação no início da partida, mas é bom reforçar que a escalação veio para a gente aqui bem trocada, né? Muitos nomes aqui que estavam como titular, a gente viu que está na reserva, a gente tentou contato. Você tem uma ideia? Nós recebemos aqui do Alecrim, e nós até agora não identificamos o número 7 do Alecrim, porque não está entre os 11, nem está na relação dos suplentes. É verdade. Então fica difícil, né? Nós pedimos desculpa ao torcedor, mas aí é assessoria de imprensa que não forneceu para que nós pudéssemos transmitir ao torcedor o verdadeiro nome do jogador. É verdade. Teve a questão do Hércules também, né? Que estava como reserva, que veio para campo como titular, muitas modificações. Peço mais uma vez desculpa a você, torcedor. E vem o Alecrim trabalhando na direita, buscou o passe na frente ali no Hércules, chegou fazendo corte o capitão do hack, tenta espurrar a bola lá na frente, bateu por último no Hércules, apenas arremesso lateral. E as emoções do Campeonato Potiguar, segunda divisão, aqui na tela da TV FNF. Rubinho fez um passe mais atrás, acabou tocando errado. Volta no Alecrim, Baltazar. Fez o passe curto. Vai o Alecrim em busca do seu primeiro gol na partida. Chechel. Baltazar. Acabou fazendo o passe errado. Ali o Baltazar retoma o hack. Trabalhando aqui na direita. Busca o passe na frente, sobe de cabeça o Matheus para fazer o corte. Trabalhando ali o garoto na camisa 7. Hércules. Já passa o grande ciclo central do gramado. Empurra na frente buscando Wesley. O camiseta 11, ele é habilidoso. Toca mais atrás. Baltazar vai trabalhando de pé em pé. Cabe o chute. Bola bateu ali na barreira. Vai nas mãos ali do goleirão Paulo Fernando. Quem trabalha do bola, a equipe do Riachuelo, a bola vai para fora, TV FNF, tudo começa aqui. Flávio, é lateral? É, tá com a 13. Flávio. É, Matheus não. É, Bruno tá com a 3, Matheus com a 4. Quem é o... Gabriel tá com o 14, isso. Quem é o 7? O 7 é Chechel. Chechel tá, aí, 08 aqui. Chechel. É, ele mudou, foi tudo. É. Todo jogo ele faz isso. Assim. Hércules é o 15, que tem Hércules que jogar, é 15, Baltazar é o 5. Isso. Quem é o 8? Não, o 8 não tem. O 8 não tem, né? O 8 tá em campo. Tem o 8 aí? Tem não? Porque o 8 tá como Chechel. Não, mas Chechel tá com a 7. Tá com a bola agora. O 8 tá ali, Atiço. Atiço é 8, tá como 10. E quem é o 10? Então não tem 10. Vai trabalhando bola a equipe do Alecrim. Fez o passe aqui na esquerda. Pode ser uma boa chance, perdão. Busca o levantamento na área. A bola tá viva. Vai nos braços ali do goleiro Paulo. TV FNF, tudo começa aqui.
4. Vem levantamento na área, chegou fazendo corte a zaga do Riachuelo. Volta com o Alecrim. Tentava ali o Gabriel, acabou perdendo o time. Volta no Riachuelo. Chegou fazendo o corte o Baltazar. Bola vai direto para fora. Massaraiva, nos aproximando 20 minutos do primeiro tempo. Qual é o panorama do jogo até aqui? Ronaldo, sabemos aqui a visita do assessor de imprensa do Alecrim. Nós estamos aqui fazendo as devidas correções da equipe do Alecrim que entrou, porque eles que o técnico normalmente no banco ele tem o hábito de trocar a numeração. Então nós estamos fazendo aqui a correção e o jogo, como você perguntou agora, o Alecrim bem mais presente no time do Riachuelo, agora abdicou do ataque, joga todo mundo fechadinho, esperando aí o Alecrim fazer uma jogada individual e quem sabe marcar o seu primeiro gol, porque quando você enfrenta... Olha o lance. Tem um Alecrim na batida pro gol, nas mãos ali do Paulo. Quase o Alecrim abre o marcador, Márcio. É isso que eu vinha dizendo. E quando você enfrenta uma equipe toda fechadinha, você tem que jogar de primeira ou tentar jogada individual. E foi isso que o Alecrim fez agora. De primeira, o Atiço saiu da bola e o Chilu entrou e teve o zagueirão lá, chegou fazendo a cobertura. Agora, o que me chama a atenção, Ronaldo, é que esse jogo está muito parado, muito paralisado pelo Riachuelo. Essa é a quarta vez que o árbitro para e o carrinho maca entra. Eu acredito que sair no intervalo aí, dos acréscimos, nós teremos aí uns 8, inclusive de 7 a 8 minutos, porque essa é a quarta parada já que nós temos, Ronaldo. E agora, eu acho que vai dar aqui, pelo menos, o time do Alecrim. Nós fizemos as correções devidas. É verdade. Mais uma vez, pedimos desculpas ao nosso telespectador da nossa TV FNF, porque realmente não foi culpa nossa, né, Márcio? Felizmente, a escalação chegou aqui de forma errada. Até foi divulgado nas redes sociais do Alecrim uma escalação, mas realmente, quando a gente viu a bola rolando, pensou logo, algo está errado. Aproveitar que a bola está parada aqui no estádio Frasqueirão e passar a escalação retificada do Alecrim. Vamos lá. No gol é o Marcel, camiseta número 1. 13, Flávio, 4, Matheus, 3, é o Bruno, 5, Baltazar, 15, Hércules, 7, Chechel, 9, Chilu, 8, Atisson, 11, Wesley, 14, é o Gabriel. Agora sim, Massaraiva, a escalação aí completa e certa da equipe do Alecrim. E normalmente, quando nós recebemos as escalações, ela vem na sequência. Goleiro, lateral, zagueiro pela direita, zagueiro pela esquerda e aqui lateral tá todo... esquerdo. Aqui o 14 do Alecrim, o torcedor tem uma ideia, é o 13 é o Flávio, né? Eu sei que a coisa aqui não está fácil, mas graças a Deus que o assessor de imprensa do Alecrim veio aqui e nós fizemos a correção, porque tinha uma escalação aqui, o Chechel com a 8. E não tinha esse 8 em campo, mas tinha um número 7. E nós não identificávamos quem era o 7. E era o mais participativo do Alecrim no jogo. Que é o Chechel. Então, houve agora, Ronaldo Jorge, aquela parada técnica, né? Para hidratar. Não está fácil a lua. Nós estamos agora aqui, deixa me conferir aqui no cronômetro, com 23 minutos. Então, com essa parada aí de 2 a 3 minutos, com mais 4 contusões que já houve nos jogadores do Riachuelo, eu acredito que no intervalo o acréscimo aí vai passar fácil aí de 6 minutos. É verdade, no mínimo 6, é, Márcio? É, no mínimo 6, porque só 3 é agora para a hidratação. Verdade. E essas paradas que tiveram, mas agora depois nos últimos 5 minutos, como eu disse, o Alecrim bem mais presente, criando chance, e o Riachuelo agora só se defende. É verdade. Vamos, o time já tinha de volta ao gramado aqui do estádio Frasqueirão, depois da parada técnica. Lembra, não? O jogo 3 horas da tarde aqui em Natal realmente é um pouco quente para os jogadores que estão no gramado. Mas a bola vai rolar. E o detalhe: o número 7 do Riachuelo, não tem aqui o nome dele, está aqui. Ele estava com brinco. E ele mandou que tirasse, né? É, e ele está aqui do lado de fora. E o time do Rack está com 2 jogadores a menos em campo. É verdade. Vamos ver se o Alecrim aproveita, né, Márcio? Vamos ver se o Alecrim aproveita essa vantagem numérica de jogadores de forma momentânea. A bola já está rolando aqui no estádio Frasqueirão. Vai para a cobrança ali do tiro de meta. Goleirão Paulo. Brigou pela bola o Hércules. Deu certo. Consegue fazer o passe na frente
com Wesley. Deu carrinho no vazio, a bola volta no Hércules, que acabou fazendo o passe errado. Retoma o hack. Pepeu fez o frase na frente buscando o Neveson. Bola bateu por último no jogador do Alecrim, apenas arremesso lateral. Lembrando que você pode participar conosco no nosso canal do YouTube, youtube.com/tvfnfoficial, repetindo, youtube.com/tvfnfoficial. Vem um hack, faz apenas a cobertura, ali o garotão, que é o Matheus. Vem um levantamento na área, vamos ver quem aqui sobe, passa ali por toda a extensão de grande área, brigou pela bola o Luiz Felipe, deu certo. Lá na esquerda, busca o levantamento na área, chegou ali, fazendo o corte. O Xexé, uma bola vai para fora, é lateral. Lateral para o Hack cobrar. Está de volta ali o garotão da camisa 7. O Patrick, né? Que teve que tirar o brinco e agora está voltando, né? Isso mesmo. Está de volta ali o Patrick, camiseta 7 do Riachuelo. Xexé. Busca empurrar na frente, no comando de ataque. Se conseguir chegar na bola, daria certo, mas chegou ali no corte o jogador do Hack, é lateral. Já cobrado. Vem o Verdão, lado direito, Chechel. Fez o passe curtinho, volta novamente no Chechel, buscando levantamento na área, explode para cima do lateral do Hack. Faz a proteção ali. O Bruno consegue recuperar a bola para o Verdão. Hércules abre aqui na esquerda com o Gabriel. Empurra na frente no comando de ataque, acabou fazendo passe forte demais, deu sorte. Ali o Patrick consegue fazer o corte, mas novamente volta com o Alecrim. É um domínio muito grande da posse de bola do Verdão nesse primeiro tempo. Chechel cai no gramado o jogador do Hack. Mas o árbitro manda seguir. Vem o Verdão. Empurra no comando de ataque ali com o Hércules. Na entrada ali, consegue sair da marcação. Fez o passe mais atrás. Opa! Se essa daí não for para cartão amarelo, sim. Agora sim. Cartão amarelo ali pro jogador do Hack, e uma falta ali bem próxima da entrada da grande área, Márcio. É, eu acho que foi o Patrick, o número 7, que tá aqui como fosse um atacante, mas tá jogando de zagueiro o Patrick, então fica difícil. Mas o veteraníssimo Hércules, né? Fez a infiltração na área ali do lado esquerdo, recebeu a falta por trás e, como você disse, se ele não dá o amarelo, eu ia dizer que ele tinha deixado em casa. É verdade. E fora que teve outras faltas que mereciam amarelo, mas saiu agora o primeiro do jogo. É, falta para o Verdão fazer a cobrança lá do lado direito. Praticamente ali um mini escanteio. Parece boa chance para o Verdão. Apenas um jogador do Hack na barreira. Vai autorizar o árbitro, o senhor Diogo Leonardo. É, falta para o Verdão, maravilha. Autoriza o árbitro, vem jogada ensaiada, vai marcar o Alecrim, opa, acabou furando ali o Atisson. Bola tá viva dentro da área, chega fazendo corte o Hack, é pressão do Alecrim, mas vem com o Riachuelo, é um perde ganha danado, mas o árbitro deu falta pro Riachuelo ali no seu campo de defesa. O Atisson faltou ao ensaio, né? É verdade. A jogada foi ensaiada, bem ensaiada. Mas teve um membro que faltou o ensaio, que foi o Atisson, porque a bola muito bem cobrada, ele na marca do pênalti, ele recebeu só e errou o chute. Né? Dali não pode perder, né? Não, pode não, errou o chute, então ele faltou o ensaio. Já fez a cobrança de falta, sobe de cabeça do jeito que dava o Bruno. Empurra mais atrás, Flávio. Busca virada de jogo com Gabriel. Wesley consegue fazer o passe curtinho, Atisson. Pode ver, uma boa chance para o Verdão. Chegou fazendo o corte o Patrick do jeito que dava. Pepeu. Ainda ele aqui na direita buscou o passe na frente. Ali com o Luquinha, saiu forte demais, é lateral Verdão. Já cobrado. Gabriel fez o passe errado, retoma o Hack. É novo passe errado, um festival de passes errados na partida. Volta com o Verdão, Gabriel. Sai do primeiro marcador. Volta ao azar. Chegou para dominar o Chechel. Empurra na frente. Atisson. Tenta sair da marcação. Ainda ele. Parou, pensou. Recebe o Flávio. Novamente no Chechel. Camiseta 7. Muito participativo na partida. Vem o Alecrim. Pode marcar o primeiro. Bola dentro da área. Saiu. Cabe o chute. Na trave.
trave, na trave, na trave. Márcio Saraiva, mais uma boa chance do Alecrim na partida. Uma trama ali pela direita, o Chilu dominou com a perna direita, né? Bateu com a esquerda, foi bem o Chilu nesse lance. E o goleirão, eu acredito que ele tocou na bola. Eu acho que, Ronaldo, eu acho que ele fez a defesa e a bola chocou-se na trave mais uma vez. É o número 7, Patrick, ali, deitadinho, esperando o carro marca, toma aquela aguinha. E aí vai esfriando o jogo. Mas o Alecrim, agora sim, trabalhando com toque de primeira, principalmente jogando pelo lado direito, onde o Chechel, o número 7 Chechel, vai muito bem com o Atis por aquele lado. E aí o Alecrim criou sua grande primeira chance agora, aos 30 minutos do primeiro tempo, foi o primeiro chute a gol do Alecrim. E vem o Alecrim, novamente lá no lado direito. Volta mais atrás, com o Bruno. Recebe o zagueirão do Verdão, toca no seu companheiro de zaga, que é o Matheus. Gabriel recebe aqui na canhota, salva a marcação do Hack, recupera ali com o Pepel, consegue fazer ali o passe, mas chocou errado. Gabriel, vem com o Hércules, bata usar. Vira jogo aqui no lado direito, de pé em pé, vai trocando passes, o Verdão, maravilha. Baltazar, Atisson, empurra com o Chechel. Ainda ele, busca levantamento na área, chegou fazendo o corte do jeito que dava ali o Patrick. Agora tenta ligar contra-ataque rápido pro Hack, deu certo. Sai da marcação, garotão da camisa 9 do Hack. Tentou passe na frente, mas teve ali um pezinho salvador do Bruno. E se não fosse ele, Márcio, poderia pintar o primeiro gol do Hack no campeonato na partida. E essa bola aí, se o Neis tem mais velocidade, essa bola era para ele ter entrado na área do Alecrim e tentar a finalização. Ele que recebeu o passe, essa bola ele fazia aqui, a diagonal, e ia dentro do gol. Não entendi essa jogada do Neis. Ele transferiu a responsabilidade, tentando o passe para o seu companheiro, e aí foi interceptado. E é escanteio para a equipe do Riachuelo. Quem vai para a cobrança é o lateral esquerdo. Até aqui na nossa escalação é o Elias, né? Esperamos que seja mesmo. É verdade, esperamos também que seja o Elias, porque também a escalação de Riachuelo vem com muitos nomes aqui trocados. É escanteio, é corner para o Riachuelo. Vem um levantamento na área, chegou fazendo o corte ali. O garotão do Alecrim, o Chilu, é escanteio, um novo corner para o Riachuelo. Da direita para a esquerda, vai autorizar o árbitro. É escanteio para o Riachuelo. Pode ser uma boa chance para o Hack abrir o marcador. Vem um levantamento na área. Vamos ver quem sobe. Chegou fazendo o corte do jeito que dava a zaga do Verdão. Volta novamente no Hack. Cabe o chute. A bola vai nas mãos. Além do Marcel, TV FNF, tudo começa aqui. Flávio, né? O Alecrim é um time que joga tenso com o lado, joga todo. Tem que jogar nos dois lados do campo, o lateral esquerdo do Alecrim, o Gabriel, já dá para se perceber que é um jogador que tem habilidade. E o jogador mais habilidoso do Alecrim é o Wesley. Não estou entendendo por que o Alecrim insiste tanto em jogar do lado direito. É verdade. Acaba perdendo a bola ali. De forma bizonha o Chilu, volta com o Hack, busca ligado contra-ataque, abriu jogada na esquerda, buscou virada de jogo, aí se precipitou no lance, viu, Márcio? Se precipitou no lance o jogador do Riachuelo, apenas tiro de meta já cobrado pro Verdão. Mais uma precipitação, né? Mais uma precipitação. A verdade, Ronaldo Jorge, é que o jogo não é bom, o jogo não agrada. Esse 0-0, apesar do Alecrim ter tido uma chance real de gol com o Chilu, mas não me agrada. A equipe do Riachuelo, nós já sabíamos que jogaria na defesa, tentando explorar um contra-ataque, e o Alecrim é quem tem que propor o jogo. Só que o meio campo do Alecrim não tem um jogador que faça, que tenta um drible, que tenta uma jogada individual. E vem novamente o Alecrim, chega fazendo corte, volta mais atrás ali no Chechel. Bola vai direto para fora, TV FNF, tudo começa aqui. E o Patrick vai ter que resolver se dá para ele jogar ou não. Mais uma vez está caído o Patrick ali, sentado. Você já anotou aí, conseguiu anotar aí nas suas anotações
desculpa a redundância, quantas vezes já aí o Patrick já parou o jogo? Eu não sei se ele tá sentindo mesmo, Márcio, ou se é para parar o jogo, mas já caiu umas 3, 4 vezes aqui no mínimo na partida o Patrick, camiseta 7 do Riachuelo. Vem o hack. Chega a marcação do Altício, deu certo. Rouba a bola para o Alecrim, Hércules. Abre jogada na direita. Chechel. Busca a opção de jogada. Faz o passe curtinho buscando o garotão camisa 13, que é o Flávio. Acaba fazendo o passe errado. É um festival de passes errados na partida. Tentou ligar o contra-ataque rápido. O Riachuelo, a bola vai fácil, fácil ali do Marcel. Hércules. Empurra na frente com o Baltazar. Vem remando novamente o Alecrim. Boa virada de jogo aqui no lado esquerdo. Vem um levantamento na área. A bola saiu forte demais. Foi direto para fora. Reflexo do jogo é esse, né, Márcio? O Alecrim está pressionando, mas está errando muito na última bola, né? Um lançamento desse não pode acontecer. Tecnicamente, o Alecrim faz uma atuação abaixo da crítica. Por incrível que pareça, nessa segunda divisão, os jogos que nós assistimos, tanto do Laguna, quanto do Mossoró, do Baraúndes, o próprio Alecrim quanto o Mossoró, bons jogos, né? Mas o jogo de hoje está muito abaixo, um nível técnico muito baixo, né? O time do Riachuelo, visivelmente, é um time que veio para perder de pouco, ou se conseguir um empate aí, comemorar como vitória. E o time do Alecrim sente dificuldade, pois no seu meio campo não tem aquele jogador técnico que dá um drible, porque quando você joga com uma marcação, como o Riachuelo está marcando homem a homem, se você driblar o primeiro, você vai desmontar todo o esquema defensivo da equipe adversária. É verdade. Atisso fez o passe na frente com o Chilu, volta mais atrás, Flávio recebe na direita. Chegou novamente ali o Chilu. Sai do primeiro marcador, ainda ele. Fez o passe na frente ali, buscando o Hércules. Não consegue fazer o domínio, mas volta com o Alecrim. Chechel. Atisso. Toca mais atrás ali no grande círculo central do gramado. Com o garotão da camisa 3, que é o Bruno. Baltazar. Empurra no comando de ataque, dentro da área. Tá o jogador do Verdão. Volta mais atrás. Cabe o chute. Defendeu. Ali o Paulo Fernando. A bola ali que parecia despretensiosa, mas teve que ficar todo o arqueiro do hack. É escanteio para o Verdão. Se não dá para entrar dentro da área, ou tentando o drible, tem que finalizar de fora da área. Foi o que o Wesley fez, né? Dominou e o goleirão colocou para escanteio. E o Alecrim aí agora pressiona com essa bola parada, quem sabe ele abriu o marcador, né? É escanteio para o Verdão, da direita para a esquerda. Vai autorizar o árbitro. Ali um bate-bate, empurra dentro da área. O árbitro foi lá conversar com o Hércules, também conversa ali com o jogador do hack, dá aquela bronca. Mas agora sim, vai ser autorizada a cobrança de escanteio. Da direita para a esquerda, pode pintar o primeiro gol do jogo. Autoriza o árbitro, vem um levantamento na área, chega fazendo corte à zaga do hack, bola tá viva. Conseguiu cortar na... Ali o zagueirão do hack, a bola bateu por último no camiseta número 14, que é o Gabriel, apenas arremessou lateral para o Riachuelo. Lateral já cobrado. Lateral ali direto para fora. Esse lateral foi o reflexo do jogo. É verdade. O lateral é Pepeu, se não me engano aqui. Ele conseguiu bater um lateral para fora. Né? Esse lateral aí resumiu esse primeiro tempo, né? Opa! Infelizmente. Vai ser expulso, viu? Vai ser expulso. Baltazar deu uma cotovelada ali pra cima do jogador do Riachuelo, sem bola. Vamos ver se vai ser pra amarelo ou pra vermelho. Foi pra amarelo. Ficou barato, viu? Ficou barato ali pro Baltazar, que deu uma cotovelada sem bola, Márcio Saraiva. Ali no garotão da camisa 9 do Riachuelo. Eu não entendi que era lateral pro Alecrim, né? E o jogador do Alecrim conseguiu fazer uma falta quando a bola tava nas mãos do lateral para ser cobrado. Não deu para entender. Mas de fato ele agrediu o jogador do Riachuelo. Eu não sei se a cena foi tanta para vermelho, mas que houve agressão, houve. É verdade. É posse de bola com o Alecrim. Tem mais posse no jogo, mas não tá conseguindo reverter essa posse em gols. Fez o passe na frente, Hércules recebe, tá marcado ali por dois, consegue voltar, Flávio.
Busca o levantamento. Ficou marcado. Obrigado por trabalhar mais atrás. De pé em pé vem o Verdão. Checheu. Flávio. Toca curto. Ali com o Breno. Vira jogo aqui com o Gabriel na esquerda. Busca a opção. Fez o passe na frente. Vem o Verdão. Acabou ali fazendo um passe errado. Recupera o Hack. Luquinha. Tenta sair da marcação. Ficou marcado. A bola bateu por último no jogador do Riachuelo. É lateral. Já cobrado. Chilu. Empurra com o Baltazar. É obrigado a voltar jogo no campo de defesa com o Bruno. Dá opção ali o Hércules. Consegue fazer o passe o Hércules. Deu sorte. Vem o Verdão. Chegou ali fazendo o corte. A zaga do Hack. Empurra na frente. Busca o contra-ataque rápido, mas não consegue. É um festival de passes errados, viu, Massarelli? Muitos passes errados na partida. Daqui a pouco você completa, porque vem o Riachuelo. Lá do lado esquerdo do gramado. Chegou na marcação. Opa, fez o passe errado. Quase. O Riachuelo consegue chegar. Márcio Saraiva, tá complicado o jogo hoje. E quase o festival de passes errados dava resultado, né? Porque o zagueiro do Alecrim ali conseguiu recuar, né? O número 3, o Bruno. E o goleiro teve que dividir com o atacante como fosse o zagueiro. Mas verdadeiramente é um festival de passes errados. O Hércules, que na estreia jogou de zagueiro, aí foi expulso contra o Lagunda, cumpriu a suspensão. Contra o Mossoró, jogou de zagueiro. E hoje, por incrível que pareça, nesse primeiro tempo, agora é a primeira bola que ele pega no meio campo. Mas ele está jogando praticamente de atacante. É verdade. Vem o Baltazar. Buscou o passe na frente e chegou fazendo o corte do jeito que dava o zagueirão do Riachuelo. Trabalhando ali o Luquinhas. Tenta sair da marcação. Fez o passe mais atrás. Tenta empurrar ali no campo de ataque o Inácio. Bruno. Recua com o Marcel. Matheus. Chegou para dominar ali o Hércules. Vem buscar jogo aqui no meio campo. Baltazar. Volta com o Hércules. Agora se fecha o Riachuelo. Tenta abrir uma brecha ali o Alecrim. Flávio. Busca a opção de jogada. Volta ali no grande círculo central do gramado com o Hércules. E a observação, Ronaldo, é que agora o Hércules está jogando na sua verdadeira posição. Está de volante e adiantou o Chechel. E adiantou o número 8, o Atiço, né? É verdade. E vem o Alecrim, o Wesley. Ele é habilidoso, toca curtinho ali com o Gabriel. Wesley. Troca passe o Alecrim. Baltazar. Volta no Atiço. Tentou o passe na frente. Acabou tocando errado por corte do Patrick. Recupera o Verdão. Empurrou na frente ali no Wesley. Chegou fazendo o corte do jeito que dava ali o Jefferson. Mas a bola insiste em ficar com o Alecrim. Direto pro gol, a bola vai nas mãos ali do Paulo Fernando, TVFNF, tudo começa aqui. Lembrando que você pode participar conosco no nosso chat do YouTube, youtube.com/TVFNFoficial, repetindo, youtube.com/TVFNFoficial. Daqui a pouco eu vou dar uma lida dos comentários da nossa transmissão. Bruno. Joga curtinho na direita com o Flávio. Recebe, camisa 13. Atisson. Meio ali, desajeitado, conseguiu fazer o passe na frente. Vem o Alecrim, pode marcar o gol na batida! Pra fora! Pra fora! Teve ali um desvio ainda no meio do caminho. Veio ali, na habilidade, o Chechel, camiseta 7. Uma boa chance, a terceira boa chegada do Alecrim no jogo, Márcio. É, e se o grande Patrick não antecipa, ele teria marcado o gol, né? A bela jogada pela direita, deu de um lado, pegou do outro, né? E bateu, o Patrick jogou-se a bola, mais um escanteio ali para o Flávio cobrar, pelo lado direito de ataque do Alecrim. É escanteio para o Verdão, da esquerda para a direita, Flávio na bola, garotão da camisa 13. Autoriza o árbitro, levantamento na área, a bola tá viva, chegou fazendo o corte à zaga do Hack. Vai brigar pela bola. Ali o Verdão. Flávio. É obrigado a recuar mais atrás com o Marcel. Baltazar. Ali na roda gigante do gramado. Abre aqui na direita, na esquerda, melhor dizendo, com o Gabriel. Wesley. Fez o passe curto, acabou ali entregando a bola. Opa!
Chegou numa falta ali o garotão da camisa 4, o Matheus, e vai pintar cartão amarelo pra ele, viu, Flávio? Depois de uma vacilada ali do Alecrim, o Matheus tentou evitar o contra-ataque do Riachuelo, mas parou apenas com falta e pintou amarelo pra ele. E aí era cartão, foi falta pra cartão amarelo mesmo. Ele deu o carrinho, ele foi com a perna esquerda visando a bola e a direita atingiu o adversário, atingiu de uma forma violenta, e o árbitro acertadamente o premiou com o cartão amarelo, né? Então, mais um cartãozinho amarelo, o Alecrim, que já tem dois jogadores com cartões amarelos. E veja aí o tempo de acréscimo, né? Você já viu aí que subiu a plaquinha, né? 6, meia dúzia. Você acertou, né? Disse que ia ser ali no mínimo 6, ficou por isso mesmo, né, Márcio? Vamos até os 51. Falta já cobrada, corta a zaga do Verdão. Atisson faz o domínio. Consegue sair da marcação, Atisson. Fez o passe curtinho buscando o Flávio. Recebe ali na ponta direita. Tentou sair da marcação, foi agarrado ali o jogador do Verdão. É falta para o Alecrim cobrar. Já cobrado. Chechel. Toca mais atrás ali com camiseta número 3, que é o Bruno. Já abre jogo aqui na direita. Gabriel. Recua mais atrás. Matheus. Toca ali no companheiro de zaga, que é o Bruno. Se fecha ali o Riachuelo. Busca um espaço ali o Verdão para conseguir o primeiro gol na primeira etapa. Chilu recebe no ataque. Volta com o Flávio. Lateral direita do gramado. Buscou levantamento na área. Chegou fazendo o corte o Jefferson do jeito que dava. Brigou pela bola ali o Matheus. Acabou ali perdendo a bola o garotão na camisa 4. Vem o Riachuelo no contra-ataque. Vai brigar pela bola ali o garotão da camisa 8, que é o Luquinhas. Chegou fazendo o corte do jeito que dava o jogador do Verdão, mas foi atingido pelo Luquinhas. É falta para o Alecrim cobrar. Mas, Saraiva, estamos aí nos minutos de acréscimo. Queria que você fizesse um panorama desse primeiro tempo de Riachuelo e Alecrim. Eu acredito que o técnico Arnaldo Lira, né, rodado demais aqui no Nordeste, aqui, eu acredito que Arnaldo Lira, todos os estados ele treinou, né? Inclusive, lembro que ele tem uma passagem também já pelo ABC, o experiente Arnaldo Lira, que não conseguiu arrumar a sua equipe do Alecrim, a equipe do Alecrim, e tecnicamente muito pobre o jogo. Eu quero mandar um abraço, está aqui ligadinho no YouTube, Carlos Neto, né, ali aposentado da KN, pai de Neto Potiguar, né, que fez história no Bahia, chegou à seleção brasileira sub-20, né, jogador nosso aqui Potiguar, que parou com o futebol, e o seu pai, a quem mandamos um abraço, a Carlos Neto. Um abraço para Carlos Neto, que está acompanhando a nossa transmissão. E vem o Alecrim lá do lado direito. Será que vai sair o primeiro gol? Tenta sair da marcação. Chegou fazendo o corte o Jefferson do jeito que dava. Volta novamente com o Verdão. Flávio. Empurra na frente com o Chechel. Fez o passe aqui na esquerda. Esperou pela bola ali o Gabriel. Grande lance do camiseta 14. Hércules chegou para receber. Mandar um abraço aqui pro meu grande amigo, narrador também da TV FNF, o Dudu Neto, online com você, que tá participando aqui da nossa transmissão. Grande Dudu, hoje tá aproveitando a sua folga assistindo o jogo aqui na TV FNF. Dudu Neto, online com você. Chechel, empurra na frente com o Hércules. Tem dificuldades o Alecrim para criar jogadas. Breno. Tocou no Flávio. Fez o passe na frente, deu certo. Quem recebe é o Atilson. Empurrou na frente, veio o Alecrim, chegou fazendo o corte. Ali o zagueirão do Hack, era o Flávio Márcio que estava tentando ali o passe de perigo. Mas chegou ali o zagueirão do Hack, a bola pro lindo de fundo. É o Alecrim que insistiu aqui os 51 minutos de jogo, né? De 45 mais 6 de acréscimo, jogando totalmente pelo lado do Flávio. Mas essa jogada, o escanteio, eu acredito que esse deve estar próximo do décimo escanteio, né? E vem o levantamento na área, chegou fazendo o corte a zaga do Hack. Lembrando que você pode participar da nossa transmissão lá no nosso YouTube. Tem uns gaiatinhos aqui, o Lucas. Tá pensando que o narrador é beixa. Tá pedindo um alô pra uma oficina aí. Ele tá pensando. Essa daí é velha, viu, Lucas? Essa daí é mais velha que a minha avó. É apenas arremesso
Lateral pro Hack, já cobrado. Hércules consegue fazer o corte. Wesley. Fez o passe mais atrás. Recebe o Atirso. Abre jogo aqui na canhota com Gabriel. Atirson. Baltazar. Empurrou na frente ali no lado direito do gramado. Veio um levantamento na área. Foi direto para fora. TV FNF. Tudo começa aqui. Dá para cobrança ali do tiro de meta. O Paulo Fernandes. Se o acréscimo, o árbitro tivesse que dar o acréscimo pela qualidade do jogo, ele não teria dado um minuto. E é zero. Terminava os 45. Mas vamos ficar na torcida e eu espero que no segundo tempo, né, o Alecrim possa reeditar as atuações que tem feito nesse campeonato e possa apresentar o melhor futebol. O Riachuelo não. O Riachuelo está fazendo aquilo que os jogos anteriores ele fez. Ele está fazendo com mais qualidade, né? Que ele conseguiu não sofrer nenhum gol. Passar agora aí já. Já estamos há praticamente 50 minutos. E o Riachuelo ainda não sofreu o gol, né? Não teve sua defesa vazada, que é um grande feito para a equipe do Riachuelo, né? É verdade, é verdade. O Riachuelo, que até agora foram 3 jogos e 15 gols sofridos nesse, ainda não sofreu nenhum. Mas quando apita o árbitro, é fim de jogo, fim de papo. No primeiro tempo, Márcio Araiva, 0, Alecrim 0 também para o Riachuelo. É, você imagina você ter que comentar um jogo que teve 55 minutos e um chute só no gol, que foi o do Chilu, né? Bola cruzada da direita, ele dominou com a perna esquerda, girou, bateu com a perna direita e o goleiro fez a defesa colocando para escanteio. Um jogo muito pobre, muito fraco tecnicamente, né? Jogadores do Riachuelo visivelmente vieram para empatar, jogando todo no seu campo, e o Alecrim não teve criatividade, nem teve organização tática, logicamente, pelo seu técnico, né, que tem uma semana o Campeonato Norte da Segunda Divisão, você joga de final de semana e final de semana. Então, você tem 6 dias para trabalhar a equipe. O que nós vimos aqui foi um Alecrim desarrumado, um Alecrim espaçado, não tem os compartimentos próximos, né, a defesa não adianta, o meio-campo não aproxima. Então, fica aquele jogo morno, aquele jogo onde o Riachuelo, com 2 linhas de 4, bem postado atrás, e o Alecrim sendo incompetente para fazer o seu gol, que tanto a torcida Alviverde, né, que num pequeno número, mas se faz presente aqui no Maria Lamas Paragem. É verdade, Márcio Araiva, daqui a pouco a gente volta, vamos para um breve intervalo, você sabe, TV FNF, tudo começa aqui.
Estamos de volta aqui na nossa transmissão da TV FNF para as emoções. O segundo tempo de Riachuelo contra a equipe do Alecrim. E do lado do Alecrim vai ter mudança, viu, Márcio Araiva? Já está pronto para entrar o camisa 16, o Asla Bahia. É, você vê, na sua escalação está o Asla Bahia. No que me passaram está David Miller. Aí eu vou confirmar aqui para trazer para o torcedor. Se é o Alas Bahia ou é o David Miller. Fica difícil, né, trabalhar dessa forma. Mas vamos lá. Eu vou correr atrás aqui e vou trazer para a gente confirmar a alteração no Alecrim. Quem entra e quem sai. Beleza, Márcio Saraiva. O Alecrim já está de volta no gramado aqui do estádio Frasqueirão. Camiseta 16, que a gente daqui a pouco vai confirmar quem é o garotão, né? Se é o Bahia, se é... O David Miller, porque hoje realmente foi complicado, né? O Ronaldo, tem nos chegado aqui uma reclamação do assessor de imprensa do Alecrim, o Dudu, né? Filho do saudoso Pastel, e disse que chegou atrasado para o jogo e os poções estavam fechados. E ele está aqui na frente do estádio, não só ele, acredito que tem uns 15 a 20 torcedores do Alecrim que não conseguiram entrar no jogo. Então, está feito o registro, ele nos ligou, pediu para que fizéssemos esse registro, nós estamos fazendo. O Dudu, que é o assessor de imprensa do Alecrim, está do lado de fora do estádio, porque não conseguiu entrar. É complicado, complicado. Está saindo camiseta 5, Baltazar, para a entrada do 16. Daqui a pouco a gente confirma o nome do garotão da camisa 16 da equipe do Alecrim. Como a gente falou, felizmente os nomes vieram trocados aí na escalação que foi entregue a nós aqui da cabine de transmissão da TV FNF, que a gente até fez a retificação durante o primeiro tempo de jogo. Por aqui o Alecrim já está no gramado, a equipe do Riachuelo está chegando agora. O Hack aí buscando seu primeiro ponto na competição. Por enquanto são 3 jogos e 3 derrotas, 15 gols sofridos e nenhum marcado. Já o Alecrim, 3 jogos, 2 vitórias e 1 derrota, que foi na estreia contra a equipe do Laguna, que é a líder da competição. Lembrando que você pode participar conosco no nosso canal do YouTube, youtube.com/TVFNFoficial, repetindo, youtube.com/TVFNFoficial. Ronaldo, agora a informação, você estava correto, é o Bahia mesmo. Então, aquela a escalação que você está com a correta aqui, hein? E eu estou com a genérica, né? Então, é o Bahia número 16 no Alecrim. Mandar um abraço aqui para o Thiago, né, que filho de Carlos Neto, também está ligadinho aqui na TV FNF. E pela bola que o Thiago joga, ele tinha brecha aí nesse time do Riachuelo, viu? Na lateral direita. Bola vai rolar aqui no estádio Frasqueirão para a segunda etapa. Para as emoções e Alecrim contra o Riachuelo. É quarta rodada da competição, jogo inaugural dessa rodada. Senhor Diego Leonardo, árbitro da partida, já olha para o seu relógio, ajusta ali o seu cronômetro e apita o árbitro. Bola rolando para o segundo tempo de Alecrim e Riachuelo. Os primeiros movimentos são da equipe do Riachuelo. Já toca ali curtinho com o Jefferson. Empurra mais atrás, recupera o Verdão. Trabalhando com o Atisson, empurra na frente, buscando o Wesley. Acabou perdendo o time e volta com o Hack. Buscando ligar a jogada rápida lá na ponta direita. Perdeu o time da bola o Luquinha. Vai direto para fora, é lateral para o Verdão. Já cobrado, Atisson. Volta com ele. Ali no grande círculo central do gramado. Chegou para dominar o Hércules. Bruno abre jogada aqui na direita com o Flávio. Ainda ele. Recupera novamente ali o Bruno. Toca com seu companheiro de zaga, Gustavo. De pé em pé, vai trabalhando bola, vai rodando o jogo. Verdão Maravilha, buscando aí mais uma vitória na competição. Já o Hack busca a sua primeira. Bruno. Ainda ele. Tá todo fechado o Riachuelo. Tá tentando achar uma brecha o Alecrim. Volta com o Bruno. Tenta sair da marcação. Quase, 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 quase entregava o ouro. Gustavo. Fez o passe na frente com Wesley.
Chegou ali aparecendo para receber a bola. O Gabriel não consegue ficar com ela. Bateu por último no jogador do Verdão. Arremesso lateral. As emoções da quarta rodada do Campeonato Potiguar, segunda divisão. Você acompanha tudo aqui na nossa TV FNF. Faz apenas a proteção, Matheus. Hércules chegou para receber. O interminável Hércules, que já passou por vários clubes do nosso futebol potiguar. Atisson tentou ali sair da marcação, Márcio Saraiva. O Atisson foi derrubado, é falta para o Verdão já cobrar. É, e o Alecrim faz o jogo que interessa ao Riachuelo, né? Toca muita bola, mas improdutivo. Muita bola lateral, muita bola para trás. Tem posse de bola, mas não tem ofensividade. E esse jogo é o jogo que o Riachuelo quer. É verdade, é o jogo que o Hack está propondo desde o início da partida. Falta para o Verdão cobrar. Já fez a cobrança rápida ali o Chechel. Hércules abre na esquerda. Gabriel recebe. Ainda ele volta com o Hércules. Chegou para dominar ali na frente o garotão da camisa 7, que é o Chechel. Abre na direita. Flávio empurrou ali no Bahia. Tentou o passe na frente, aqui na direita. O Bahia pode meter levantamento na área. Levantamento feito, corta a zaga do Riachuelo. Voltou, cabe o chute pra fora! Pra fora, pra fora, pra fora. Arriscou ali de fora da área. O Gabriel, a bola subiu demais, é direto pra fora. Mas a primeira chegada de perigo do Alecrim na segunda etapa, Márcio. E foi bonito, né? Ele pegou de fora da área, a bola do jeito que veio, ele pegou de primeira. E se ela vai dentro do gol, ficava difícil aí pro goleirão. O goleirão Paulo Fernandes fazia a defesa. Pegou muito bem na bola agora o garoto do Alecrim. E vem novamente o Alecrim, na pressão. O Asas Bahia. Ainda ele, camiseta 16, limpa a marcação. Vem o Bahia, buscou levantamento na área. Bateu por último ali no jogador do Riachuelo. O árbitro vai dar uma dura ali com ele. Ficou apenas na conversa. É escanteio pro Verdão. Na direita para a esquerda. Já está posicionado para fazer a cobrança o Chechel. Primeiro escanteio da segunda etapa. Levantamento na área. Corta a zaga do Riachuelo. Novo escanteio. É sempre ele na cobrança das bolas paradas. O Chechel, garotão na camisa 7. Vai autorizar o árbitro. Novamente Chechel. Autoriza o árbitro, vem levantamento na área, levantamento saiu forte demais, passou por toda a extensão da grande área, acabou fazendo ali a falta o jogador do Alecrim TV FNF, tudo começa aqui. Aí fica difícil, né, porque hoje o futebol, com o futebol de hoje, Ronaldo e Jorge, a bola parada é importantíssima, né? Muitos jogos são decididos na bola parada. E o Alecrim aqui já teve mais de 10 escanteios a seu favor e não teve um lance de perigo só na área do Riachuelo desses cruzamentos feitos dos escanteios do Alecrim. E vem o Alecrim. Flávio tenta sair da marcação, foi derrubado ali pelo Luquinhas. É falta para o Verdão cobrar. Falta já cobrada. Vem o Alecrim lá do lado esquerdo. Tentou empurrar na frente o Gabriel. Se precipitou na jogada. Volta com o Hack. É um festival de passes cerrados. Trabalha novamente o Verdão. Gabriel recua para trabalhar com o Matheus. Chegou novamente para receber lá na roda gigante do gramado o Chechel. De pé em pé. Flávio. Busca a opção de jogada. O Chechel novamente com o Flávio. Bruno, Gustavo, é obrigado a recuar ali pro Marcel, tá bem postada defensivamente a equipe do Riachuelo, Márcio. É, e como o Alecrim só toca a bola para trás, o Riachuelo já observou que é um toque de bola improdutivo, então tá adiantando a marcação e os zagueiros do Alecrim, que não tem muita qualidade técnica, sente dificuldade e termina jogando essa bola no goleiro e o Riachuelo começou a gostar do jogo dessa forma. Porque o Alecrim só toca passe lateral e para trás e o Riachuelo adianta a marcação. Novamente trabalha o Verdão. Flávio busca a opção lá na frente.
Passou por todo mundo, vem com o Atilson, buscou virada de bola, novamente no Verdão. Bateu mascado ali o Atilson, a bola vai nas mãos ali do Paulo Fernando. Novamente com perigo, veio o Verdão. Se as jogadas do Alecrim eram pelo lado esquerdo, agora foi da direita, Márcio. É, e o Atilson, assim como o jogador do Riachuelo no primeiro tempo, essa bola, na minha opinião, Ronaldo, você que é atacante, você tem que ter sede de gol. Ele teria que entrar na área e bater no gol, não tentar o cruzamento, né? É verdade, é falta para o Riachuelo cobrar. Tá caído ali o garotão, que é o Neveson. Vai para a cobrança de falta o Luquinhas do Hack. Apenas ali um jogador na muralha humana do Alecrim. Vai autorizar o árbitro. Luquinhas na bola. Viu o levantamento na área, você que sabe, subiu de cabeça o Hércules para fazer o corte. Agora busca ligar o contra-ataque rápido do Verdão. Já ligou aqui, tá macho Wesley lá do lado esquerdo. Empurrou na frente. Vem o Alecrim, tem que aproveitar a chance. Wesley tenta o levantamento na área, a bola tá viva. Vem o Atiça, furou novamente. Voltou no Hércules, na batida, para fora! Para fora. O Hércules tentou bater direto pro gol, a bola foi direto para fora, mas novamente o Atiça tá sendo inimigo do gol, viu, Márcio Saraiva? Mas agora um contra-ataque, bem puxado pela esquerda, com o melhor jogador do Alecrim, o mais lúcido, é o Wesley, né? Foi ele e o Chilu, fizeram e deu a bola voltando. E mais uma vez, o grande Atiço, né? Lá no interior, na época que eu jogava futebol, dizia que ele cheirou, né? A bola, né? Ele errou a bola, né? Hoje disse que furou a bola, né? É verdade. Então, mais outro lance. E o Alecrim, que tem pouquíssimas chances, não pode desperdiçar, porque o tempo vai passando e o time vai se enervando e vai ficando difícil, né? E é um jogo de ataque contra a defesa, né, Márcio? A gente tá vendo isso desde o início da partida. Mais um cartão amarelo lado do Riachuelo. Daqui a pouco eu confirmo quem é, mas tá sendo isso. Ataque contra a defesa. É, e o árbitro deu o cartão ali. Tinha quatro jogadores e ele não identificou. Eu acredito que tenha sido pro Luiz Felipe. Isso, Luiz Felipe, camiseta 11 do Riachuelo. Vem o Alecrim, levantamento na área. Corta a cega do Hack. Tenta sair ali o Luquinhas, acabou perdendo o time, mas recupera o Riachuelo. Agora tenta ligar o contra-ataque rápido do lado esquerdo. Brigou pela bola ali o Neveson, mas fica fácil. Com o garotão da camisa 3, que é o Bruno. Marcel. Toca curtinho no Gustavo. Vai trocando o passo o Alecrim. Observe como o Alecrim, Ronaldo, como o Alecrim é um time espaçado. Não tem aproximação. Aqui a defesa, aqui o meio campo aqui junto com o ataque, fica trabalhando essa bola, ó, na lateral, volta no zagueiro, joga no volante, volta no zagueiro. Futebol improdutivo. É verdade. Mas vem agora com perigo o Alecrim. Lado esquerdo do gramado, tentou sair da marcação, ficou caído. O árbitro marcou apenas um tiro de meta, Márcio Saraiva. É, foi o Chilu, né? Chilu se mexendo bastante de um lado do outro e agora achou que estava numa piscina, né? E jogou-se, não houve nada. É apenas tiro de reposição para o Riachuelo fazer a cobrança. Sem pressa alguma. O Hack, com esse resultado, está conquistando seu primeiro ponto na competição. Bahia tenta sair da marcação, fez o passe ali para ninguém. Recupera o Hack. Volta com o Alecrim, Hércules. Toma pro Verdão. Gabriel empurra com o Wesley. Lá na esquerda, acabou perdendo o time. Chegou para cortar o jogador da equipe do Riachuelo, é lateral. Wesley busca o levantamento na área. Corta novamente a zaga do Riachuelo. Vem o Alecrim. Flávio volta ali na roda gigante do gramado. Bruno. Hércules. Toca na frente no Chechel. Tem jogador caído do Riachuelo. Vem o Alecrim no ataque. Passou ali pelo Atiço. A bola vai fácil nas mãos ali do Paulo Fernando. E quando tem jogador do Riachuelo caído no gramado, Márcio Saraiva. Para variar, você sabe, dá pra identificar aqui. Eu vou dizer, já sabe quem seja, né? Número 7, o Patrick, né? Patrick, primeiro tempo foram quatro vezes, agora já é a primeira no segundo tempo.
que o Patrick vem sentindo essa contusão. Vai entrando a marca desde ali. Desde o primeiro tempo, é. E vai mudar, viu, Márcio? Vai mudar. Vai mudar. Será que agora o Patrick consegue sair? É, eu acho que não vai dar mais pra ele, não. Porque no primeiro tempo foram quatro, né? É vezes verdade. Que ele teve que sair de marca. Agora é a quinta, né? Eu acredito que agora o técnico vem um garoto aí, o 16. Agora a mágica vai ser saber quem é o 16, né? A mágica vai ser essa. Vai sair ali de maca. Opa, tem... É o 19, né? 19. Isso, o 19. Cara, eu vou ver se consigo não fazer a mágica, mas vou ver se eu consigo identificar o 19 do hack. Vem a primeira alteração do Riachuelo na partida. Tá saindo de maca ali o Patrick. Como bem o Massaraiva falou, caiu muito na primeira etapa. A primeira queda, na segunda já está sendo substituído dele mesmo. Tá saindo o Patrick, camiseta 7, para a entrada do garotão da camisa de número 19, que daqui a pouco a gente informa quem é. Já fez o primeiro toque na bola, acabou saindo com a pelota e tudo. Arremesso lateral para o Alecrim. Flávio está posicionado. Buscou o passe na frente, deu certo. Bahia sai da marcação, ficou caindo. Chegou fazendo o corte à zaga do Hack. Luquinhas. Toca mais atrás, Jefferson. Ronaldo. Fala, Márcio. Na relação que eu tenho é o Fernando, viu? Número 19. Fernando, 19. Tá aí, saiu o Patrick pra entrada do Fernando. A gente espera mesmo que seja o Fernando, né, Márcio? É, vamos torcer pra que dessa vez tenhamos acertado. É verdade. Tá, saiu da marca agora o Patrick. Foi ali pro banco de reservas, mancando muito. O camisa 7... do Riachuelo. Parece que machucou feio, viu, Márcio? As emoções do Campeonato Potiguar, segunda divisão, aqui na telinha da sua TV FNF. Tem mais um jogador do Riachuelo caído no gramado. Agora tá se levantando, tá mancando um pouquinho. Mas é isso, arremesso lateral pro Riachuelo fazer a cobrança. O árbitro vai ali conversar com ele. O árbitro vai lá e... Ele tá dando aquele migué, né? Ele tá sentindo e vai ali pra cobrança lateral. Agora sim, lateral para o Riachuelo fazer a cobrança. Brigou pela bola ali o Luquinhas. Acabou saindo com bola e tudo. É lateral. Opa, se estranharam ali. O Hércules e o Luquinhas. Eu acredito que o Hércules ali, ele tem idade de ser pai do Luquinhas. É, né? É verdade. O meio campo do Alecrim, o Hércules, ele jogou aqui em 2011, 2012, ele já era veterano, né? Nós estamos em 2023. Na Série D, né? É, nós estamos em 2023. É verdade. E vem o Alecrim, busca o levantamento na área, explode ali pra cima do Jefferson, é novo escanteio pro Verdão, da esquerda pra direita. Vai todo o Alecrim pro ataque. Autoriza o árbitro. Vem um levantamento na área, você que sobe, subiu de cabeça ali o Bruno. Foi direto pra fora, TV FNF, tudo começa aqui. Vai pra cobrança ali do tiro de meta o goleirão Paulo. Brigou pela bola, consegue fazer o domínio Flávio, espirra o taco lá pra frente. Deu sorte, a bola volta com o Flávio. Já abre aqui na direita com o Bahia. Tá sozinho aqui o Bahia no lado direito. Busca a opção de jogada, o Bahia fez o passe na frente. Domina o Chechel, Hércules. Abre jogada na esquerda, pode pintar bom lance para o Alecrim. Gabriel tentou adiantar a jogada, acabou saindo com bola em tudo, TV FNF, tudo começa aqui. Saraiva, chegamos agora à marca dos 15 minutos e 40 da segunda etapa. Qual o panorama do jogo até aqui? É o primeiro tempo, né? Primeiro tempo, o Alecrim com muita posse de bola, mas não pressiona ofensivamente a equipe do Riachuelo, né? O Alecrim, que no primeiro tempo teve uma chance com o Chilu, no segundo tempo teve um chute de fora da área com o lateral esquerdo, Gabriel, e foi só. Nós já estamos com 15 minutos,
É muitos erros de passe. O Alecrim, volto a dizer, trabalha a bola apenas lateral e joga para trás. E é isso que o Riachuelo quer. Cai aqui, leva um minuto, leva dois. E eles já perceberam que o árbitro não é de dar muito acréscimo, porque o primeiro tempo foram 3 minutos da parada técnica. O cai-cai. Ele deu apenas 3 minutos de acréscimo, porque os 3 da parada já teriam. Então ele deu 3 minutos, então o Riachuelo já sentiu que no segundo tempo dá para administrar aí uns 8 a 10 minutos, sabe que ele também vai dar aí no máximo 5, 6 minutos. É verdade. Arremesso lateral pro Verdão, já cobrado. Tenta sair da marcação o Bahia. Bola bateu por último no camiseta 16 de Verdão, é lateral pro Rack. E como você bem comentou, Márcio, a gente esperava mais do Alecrim, né? É. Com todo respeito à equipe do Riachuelo, que não vem fazendo uma boa competição, mas esperava mais o Verdão. É, inclusive, eu assisti uma boa parte do jogo contra o Mossoró, onde o Alecrim fez um grande segundo tempo, né? Verdade. O Alecrim teve 3 pênaltis, né? Foram marcados 2, perdeu um e o outro, o Flávio conseguiu fazer o gol, mas hoje, muito abaixo da média, a atuação do Alecrim. Também teve algumas mudanças, né? Também tiveram algumas mudanças no time do Alecrim. Parece que na parte diretiva, né? Também teve mudança na parte diretiva. E aí, hoje, a verdade é que o Alecrim não joga bem. Não vem fazendo uma boa partida o Verdão. Vai trabalhando o Rack. Tentou passar na frente, bateu ali pra cima do Gabriel. Bola vai pra fora, é lateral. Lateral pro Rack, já cobrado, lá no lado direito. Consegue roubar a bola pro Alecrim, o Atisso. Bruno. Tá sozinho aqui no campo de defesa. Abriu com o Flávio. Bahia, volta no Flávio. Ficou caído ali o Bahia no gramado. Agora sim, Arthur deu vantagem, mas marcou a falta e vai pintar cartão, viu? Vai pintar cartão, tá saindo ali de fininho o jogador do Riachuelo, mas pintou cartão pra ele, viu? Só confirmar o número. É o 14, né? Isso mesmo. Número 14. Na sua aí tem o quê? Quem é o 14? O Jairo, camiseta 14, tá amarelado. Já tá pronto ali pra fazer a cobrança. O garotão da camisa 7, que é o Chechel. Apesar das limitações técnicas, o Bahia pelo menos tá jogando aqui na parte ofensiva aberta aqui do lado direito. Entrou bem, dando, né, uma Márcio? Opção, né? Entrou bem o Bahia. Entrou bem o 16 Bahia do Alecrim. É falta pro Verdão. Vai autorizar o árbitro. Apenas um jogador da barreira do Riachuelo. Chechão na cobrança. Vem levantamento para a área. A bola tá viva! Defendeu ali em cima da linha o Paulo Fernando, mas não tava valendo mais nada. Impedimento marcado no ataque do Alecrim. E na cobrança, o jogador do Alecrim estava impedido, né? E a auxiliar aqui, número 1, ela acertadamente levantou o seu instrumento de trabalho. Recupera de novo o Alecrim. Hércules fez o passe na frente. Tenta empurrar ali com o jogador do Alecrim, que era o Atisson. Bate e rebate na área e mais um cartão, viu? Você foi reclamar naquela que ele não trouxe o cartão. Agora ele está distribuindo cartão. Tudo que eu... Toda a falta agora Wesley, é para cartão. E foi pro Wesley. Foi uma falta muito, mas muito bizonha, né? O jogador do Riachuelo fez o carrinho, caiu. O Wesley acabou atingindo com o chute o jogador do Riachuelo. A verdade é que o jogador do Riachuelo enrolou-se com a bola, né? Adiantou e o Wesley vinha. Eu tenho até minhas dúvidas que tenha sido falta, né? Quanto mais para cartão. O juizão agora, no segundo tempo, parece que ele ouviu a TV FNF, que você tinha reclamado que ele não trouxe o cartão, agora ele está distribuindo aí para todo mundo. É falta já cobrada. Vai passando ali por todo mundo. Chegou fazendo corte à zaga do Verdão. Chechel acaba perdendo a bola. Grande jogada ali do Nevison. Tenta sair da marcação. Chegou no carrinho o Chechel. Busca a jogada na frente, lá do lado esquerdo com o Wesley. Deu certo. Recua com o Gabriel. Sai pro ataque o Verdão. Atisson. Voltou no Gabriel. Fez o passe na área, buscando o Wesley. Tá marcado. Ele tenta se desvencilhar da marcação. É habilidoso o garotão da camisa 11 do Alecrim. Mas chegou a zaga do Rack fazendo corte. É lateral. Lateral já cobrado. Chega para dominar o Matheus. Toca com o Dinho. Vem o Verdão. Tenta sair da marcação. Ali o Flávio foi apenas a proteção, mas é escanteio, é córner
Parou o Alecrim da esquerda para a direita. Vai pressionando, né, Márcio? O Alecrim vai pressionando, vai tentando, mas está errando ali naquele último lance, né? Na última bola. Até porque o Chilu, que é um bom jogador, está saindo muito da área. Essa bola ele estava lá do lado esquerdo. Ele tem que centralizar mais para aproveitar essas bolas que sejam cruzadas na área. E é escanteio para o Alecrim. Vem levantamento na área, vai entrando! Gol do Verdão! Bruno, camiseta de número 3! Depois uma cobrança do escanteio, ele subiu mais que todo mundo lá no terceiro andar e empurrou a bola pro fundo da rede, aos 22 minutos da segunda etapa. Agora, o Verdão, o Alecrim tem 1, o Riachuelo tem 0, Márcio Saraiva. E o Bruno, que há 3 minutos atrás já havia ensaiado, né? Um escanteio cobrado ali pelo lado esquerdo de ataque do Alecrim. Ele antecipou, se cabeceou, e nessa, ele no segundo pau, cabeceou bem, não deu para o goleiro do Riachuelo fazer a defesa. Alecrim, o placar merecido, apesar do Alecrim não jogar bem. É verdade. Mas pelo menos foi quem buscou, né, o gol, foi quem tem buscado jogar. E veio o Riachuelo, veio o levantamento na área, corta a zaga do Verdão. E vem o Alecrim no contra-ataque, buscando o segundo gol. Empurra aqui na ponta direita, opa, é falta. Alecrim cobrar. É falta, e se é falta, você já sabe que tem amarelo. E né? É Loncar, né? Pintou cartão amarelo ali pro zagueirão do Riachuelo. Rapaz, como tá tendo chuva de cartão amarelo na segunda etapa, viu, Márcio? É, vou dizer, como eu volto a dizer, foram reclamar que ele não dava o cartão agora. Toda falta é cartão, né? Toda falta tá sendo pra cartão. Mas essa merecia, porque no contra-ataque o Chilu deu de um lado e ia pegar do outro, né? E eram 3-3, tá perigoso do Alecrim, e ele acertadamente agora ele deu o cartão, mas ele tinha razão nesse cartão amarelo que ele aplicou. É verdade, vem o Verdão, Bahia, tenta sair da marcação, acabou perdendo o timing, prendeu bola ali o jogador do Riachuelo, mas o Arthur marcou falta para o Raque cobrar. Massaraiva, 24 minutos da segunda etapa. Demorou, mas o Alecrim conseguiu marcar, né? É, eu acredito que agora o jogo vai melhorar, porque não é possível que o Riachuelo não saia para jogar, né? Tem que avisar aí pro técnico do VAC que ele tá perdendo, que o time dele não fez um gol no campeonato. É verdade. Então agora ficar jogando atrás não interessa mais, tem que sair para jogar. E se ele sair para jogar, o Alecrim pode explorar os contra-ataques como fez agora no lance anterior. E sabe quantos gols o Riachuelo já levou nesse campeonato? 16? 16 gols. Em 4 rodadas, 16 gols. É muita coisa, moço. Aí, o saldo negativo, quantos? Menos 16, que não fez nenhum gol. É verdade. E veio o Riachuelo, buscou levantamento na área, corta a zaga do Verdão. Tem jogador do Raque caído no gramado. Tentou ligar o contra-ataque, o Alecrim rouba de novo a bola, a equipe do Riachuelo. Vai trabalhando lá na frente, pé em pé, busca jogo ali com o Luquinhas. Volta com o Verdão. As emoções do Campeonato Potiguar, segunda divisão aqui na telinha da sua TV FNF. Gabriel. Atiço. Chegou para dominar ali o Hércules. Volta com o Matheus. Trabalhando de pé em pé, sem pressa agora, que conseguiu marcar o primeiro gol no jogo. O Alecrim. Flávio. Empurrou na frente, deu certo, boa trama de jogada. Vem com o Atisson, empurrou, se dá certo ali para Bahia, pode dar o segundo gol, levantou na área, chegou no corte. A zaga do Riachuelo é escanteio. E o Riachuelo agora dando espaço, tá mais fácil para o Alecrim jogar, né? Porque o Alecrim, o Riachuelo saiu para jogar e o Alecrim tem ocupado muito bem o lado do campo, né? É verdade. Tá buscando agora o segundo gol na partida, o Alecrim. Gabriel, tentando, né? Na cobrança. Isso, Gabriel na cobrança, tentando aí aumentar o saldo de gols, né? Porque o segundo, terceiro e quarto estão empatados com o número de pontos, mais o saldo de gol que está fazendo a diferença. Escanteio cobrado curto. Vem levantamento na área, pode marcar o segundo na trave! Na trave, quase marcava ali o Matheus, viu? Se o Bruno marcou o gol... Não, era o 3, o Bruno. É o número 3 aqui, o Barbudo, do Barbudo aqui é o 3, não? Quase marcava. Foi o Bruno. E veio o Alecrim, na pressão. Quase marca o segundo.
Fez o passe na frente, Chilu abriu jogada, vem com a Tisson, cabe o chute na batida, pra fora! Pra fora, pra fora, pra fora, e vai mudar o hacker, viu, Márcio? Tá saindo ali o garotão da camisa 11. Lá vai minha caminhada agora, saber quem é, Luiz. Quem é esse cristão aí, o número 20 que entrou. Vamos. E o 20 que não chegou aqui pra gente, daqui a pouco a gente descobre. Vou buscar aqui, o nome trago já pra você. Daqui a pouco a gente descobre quem é esse número 20 do Riachuelo. Rapaz, é complicado, viu? É muito difícil mesmo. Mas é isso, é tiro de meta para o Riachuelo cobrar. Lembrando que amanhã tem um complemento da rodada e você vai acompanhar tudo aqui, viu? Nosso canal do YouTube, youtube.com/tvfnfoficial. A partir das 3 horas da tarde tem as emoções de Laguna e Parnamirim com a narração do Helder Lima. Vai trabalhando o Alecrim, tentou bater direto pro gol, o Chilu explode na zaga. Vem um hack, tentando ligar o contra-ataque. Lá no lado direito do gramado, o garotão camiseta 20 que acabou de entrar. Fez o passe na frente, vem um hack, tentando empatar a partida. Se fecha o Alecrim, faz o domínio ali, o garotão da camisa 8, que é o Luquinhas. Empurra mais atrás. Vai trabalhando, volta nele de novo o Luquinhas. Tentou fazer o levantamento da área, acabou perdendo a bola. Já descobri, Ronaldo. Diga lá, Márcio. Marcelo é o nome do 20, do jogador do Riachuelo. Marcelo, número 20. Marcelo, o garotão da camisa 20, entrou no lugar do Luiz Felipe. Camiseta 11, segunda mudança do Riachuelo na partida. Hércules fez o passe na frente com o Chechel. Já abre na direita com o Bahia, ficou marcado. Arremesso lateral. Só repetido, né? Amanhã você vai acompanhar os dois jogos dessa restantes dessa quarta rodada da segunda divisão. Tem Laguna e Parnabrinha aqui mesmo no estádio Frasqueirão às 3 horas da tarde. E lá em Mossoró você acompanha tudo de Paraunas contra o Mossoró, né? E confronto bacana, né, Márcio? Interessante porque tanto o Mossoró quanto o Paraunas têm 6 pontos na competição. É, e a rivalidade lá é muito grande porque o presidente do Mossoró é João Deon, que durante décadas foi presidente do Paraunas. Então ele teve um problema no Paraunas, saiu e ele fundou o Mossoró. Então é um clássico local, os dois com 6 pontos, com bom saldo de gols, né? E o Alecrim, por incrível que pareça, o Alecrim com esse apenas 1-0 está chegando na segunda colocação com 9 pontos, só que ele tem um jogo a mais, né? E lembrando que o líder, que é o Laguna, tem um jogo a menos, né? Joga amanhã. É, o Laguna tem 9 gols, é o líder com 9 pontos, mas o saldo de gol do Lagunas é muito grande, né? É verdade. E o Alecrim está chegando na vice-liderança com 9 pontos. E vem o Alecrim, pode marcar o segundo na batida, pode completar, Márcio. Vem a vice-liderança com 9 pontos, mas amanhã, se houver um empate em Mossoró, né, os dois irão a 7, provavelmente o Laguna vença, o Alecrim amanhã, o Alecrim pode passar a semana na vice-liderança, por incrível que pareça, apesar da atuação de hoje, mas o que vale, muitas vezes no futebol, são os 3 pontos, e o Alecrim está conquistando. Lembrando que o Laguna tem 9 pontos, né, são 3 jogos, 3 vitórias. Segundo, Paraunas com 6. Terceiro, Mossoró. Não, o Alecrim hoje com 9, né? Segundo. Isso. Tá subindo, né? Porque o Alecrim venceu o Mossoró e venceu o Parnamirim. E tá vencendo o Riachuelo. Aí o Alecrim subindo aí na tabela e tá de olho. E pelo saldo de gols, o terceiro colocado é o Paraunas, que tem 6 pontos, mas tem mais gols do que o Mossoró. Isso mesmo. O Alecrim tá indo pra segunda colocação, pulando de quarto para segundo, mas lembrando que ainda tem mais 2 jogos que você vai acompanhar no nosso canal da TV FNF. E tem arremesso lateral, Verdão, para fazer a cobrança. Hércules fez o passe na frente. Recebeu ali no comando de ataque o Chilu. Consegue tocar curtinho no Hércules. Grande jogada aqui na ponta esquerda do gramado. Se ficou todo ali o Wesley para evitar a saída de bola. Acabou não dando certo, apenas lateral, que vai ser cobrado ali pelo Hack. E arremesso lateral para o Riachuelo. Essas emoções do Campeonato Potiguar, segunda divisão aqui na tela da sua TV FNF. Ronaldo, tem chegando aqui a informação de que o Paraúna foi campeão estadual em 2006 e o presidente era João Deon, que hoje é o presidente do Mossoró. É verdade. No Mossoró tem o Márcio Mossoró, né? Márcio Mossoró que estava. Tem o Michel. Potiguar, né? São 7 jogadores. O Wilson também. São 7 jogadores que estavam disputando a Série D pelo Potiguar. Estão reforçando. São bons nomes. O Mossoró, né?
É verdade, são bons nomes ali do lado do é um forte candidato ao título, apesar do Laguna ter largado na frente, né? Com duas viradas, né? É verdade. Virou para cima do Baraúnas e contra o Alecrim, perdia e no segundo tempo virou. E contra o Baraúnas, ele perdia de 1 a 0. Aos 39 minutos do segundo tempo, ele empatou e aos 43, 44, ele virou. Então foram duas viradas que faz do Laguna líder do campeonato Potiguar da segunda divisão. Ano passado, o Laguna, que por incrível que pareça, Ronaldo, teve a mesma pontuação do Alecrim. O Alecrim foi campeão pelo saldo de gols. E como faz diferença, né, Márcio, esse saldo de gols na competição? O Laguna parece que aprendeu com o ano passado, né? Já está abrindo uma boa margem de gols. Viu, Ronaldo? Eu quero mandar aqui um abraço. Aí foi o nosso grande Marcos Lira, né? Quem mandamos um grande abraço é quem nos passou a informação de que em 2006 o Baraúna foi campeão estadual da primeira divisão, vale salientar que é da primeira divisão, e o presidente era João Deon, que hoje está no Mossoró. É verdade, lembra que você pode participar da nossa transmissão lá no nosso canal do YouTube, youtube.com/tvfnfoficial. Troca passo, Alecrim. Recebeu aqui, mais atrás é o Flávio. Chegou o Chilu, não consegue fazer o domínio, mas recupera novamente o garotão na camisa 3, o Flávio. Chilu. Toca no Flávio, de pé em pé, agora sem pressa o Alecrim, tá vencendo o jogo por 1-0, vai chegando a 9 pontos, mas com esse resultado de momento tá subindo para a segunda colocação. Abre jogada com Wesley, busca a opção de jogada, Atisson, volta ali no meio campo com Hércules, novamente com ele, o cara tá na camisa 15, Bruno. Empurrou na frente, de pé em pé vai trabalhando o Alecrim. Chilu. Chegou para receber o Flávio aqui na direita. Ainda ele. Tenta sair da marcação, conseguiu sair, ficou caído. Mas o árbitro marcou falta ali para cima do Flávio. É, e o que chamou a atenção é que auxiliar número 1 estava ali a meio metro do lance e não marcou a falta. É verdade. E o árbitro estava distante ali, próximo da área do Riachuelo, e ela não assinalou, e o árbitro que teve que marcar. Tem que avisar para os jogadores do Alecrim que o saldo de gols é importante. Não é? 3 pontos é bom, mas se puder fazer mais gols, melhor ainda. E nós já estamos já com 33 minutos, né? Do é segundo tempo. Mais de 30 minutos a segunda etapa. Segue 1-0 para o Alecrim. Gol do Bruno, camiseta 3. É falta para o Verdão, aqui no lado direito do gramado. Apenas um jogador do Hack na barreira. Agora sim, autoriza o árbitro. Vem levantamento na área. Ele parou ali, marcou perigo de gol. Perigo de gol. Ele apontou para o veteraníssimo Hércules e disse que ele tinha feito a falta no zagueiro do Riachuelo. Mas parece-me, Ronaldo, parece-me que o Riachuelo, mesmo perdendo, está satisfeito em perder de pouco. É verdade, porque foi goleado nos 3 últimos jogos, né, Márcio? E se mantém da mesma forma, né? Não sai para jogar, não adianta a marcação, marca todo no seu campo, tem que avisar aí para o Riachuelo que ele está perdendo o jogo. É verdade. Vem um Alecrim, novamente, aqui do lado direito. Mas o passe mais atrás com o Chechel. Recua ali com o Hércules, volta com o Chechel. Vai rodando bola, tá encadenciando, vai dominando as ações do Alecrim na segunda etapa, mas por enquanto só marcou um golzinho. Chegou para dominar ali o Matheus. Hércules busca a opção, recebe o Bruno na grande roda gigante do gramado. Flávio vai trabalhando, de pé em pé, sem pressa o Verdão, tentando achar uma brecha para marcar o segundo gol. Flávio, vem um levantamento na área, chegou para fazer o corte o zagueirão do Hack, a bola tá viva ainda. Chega cortando novamente. Tem jogador do Riachuelo caído ali dentro da área. Tá se levantando. Vem o Flávio aqui na direita. Tentou sair da marcação. Ficou caído, mas o árbitro mandou seguir jogada. Luquinhas. Buscando jogada lá na frente. Com o garotão na camisa 20. Do Riachuelo. Quero o Marcelo. A bola fica fácil. Nas mãos. Ali do Marcelo. Aproveita. Ah, Massarávia. Que o jogador do Alecrim está caindo do gramado para a gente passar rapidinho a classificação de momento da competição. Laguna é o líder com 9 pontos. Laguna tem 3 jogos e 3 vitórias. O saldo de gols do Laguna é 7 gols pro. O segundo colocado é a equipe
do Alecrim, né? Com essa vitória de momento, está chegando ali a 9 pontos. O terceiro colocado é o Mossoró. Ah, é o Mossoró, o saldo de gol do Mossoró. Isso. O Mossoró está com 6 pontos, mas tem 8 de saldo. Mas também o Paraunas tem 8 de saldo. Então foi para o segundo critério. Foi para o segundo número de cartões, né? Foi para isso mesmo. Cartões amarelo e vermelho, né? Então, o Laguna é o líder com 9 pontos. O segundo colocado é o Alecrim, também com 9 pontos, mas o saldo de gol do Laguna é 7 e do Alecrim é 2, hein? Lembrando que o Laguna vai jogar amanhã. O terceiro colocado, Mossoró, com 6 pontos. O quarto colocado é o Baraunas, com também 6 pontos. O quinto colocado é o Parnamirim, com nenhum ponto. E o Lanterninha, o Riachuelo, também com 0 ponto na competição. Vem o Hack, trabalhando aqui da esquerda. Fez o passe mais atrás, Luquinhas. Buscou ali o Neferson, acabou perdendo a bola. Retoma o Alecrim. É um perde-ganha danado. Volta ali com o Hack. Ficou caído o jogador do Riachuelo. Sofreu a falta. Eu não entendi essa não, viu, Márcio? Ali todo mundo fez falta em todo mundo. A verdade foi esse o lance, Ronaldo. É que todo mundo fez falta em todo mundo. E convidar o telespectador da TV FNF para amanhã. Nós temos dois grandes jogos, né? É, temos o clássico lá em Mossoró, Mossoró e Baraunas. E temos aqui no Frasqueirão Laguna, defendendo a sua liderança, né? Contra o Parnamirim, que é o vice-lanterna. Então amanhã, às 15 horas, nós estaremos levando a você, torcedor, esses dois jogos, o jogo de Mossoró e o jogo do Laguna aqui no Frasqueirão contra o Parnamirim. É verdade, fica ligadinho aí, você que está acompanhando a nossa transmissão, se inscreve no nosso canal, youtube.com/TV FNF Oficial. É falta para o Riachuelo, vem levantamento na área, que sobe, passou por Torista, essa grande área, vai direto para fora. Mas aproveitar aqui para passar o retrospecto das equipes na competição. Na primeira rodada, o Alecrim perdeu, como você bem disse, para o Laguna, por 2-1 na estreia. Já o Riachuelo foi goleado contra o Baraunas por 4-0. Na segunda rodada, o Alecrim venceu lá no Barretão o Mossoró por 1-0 e o Laguna venceu o Riachuelo por 5-0. Na terceira rodada, o Hack perdeu aqui mesmo no Frasqueirão por 6-0 contra o Mossoró. Já o Alecrim venceu o Parnamirim Esporte Clube por 3-2. Está aí campanhas completamente distintas, né, Márcio? E o que você, nessa síntese que você trouxe aqui dos dois jogos, o Riachuelo perdeu a primeira de 4, a segunda de 5 e a terceira de 6. Então hoje está perdendo de 1, né? Tá no lucro. Se fosse na sequência, hoje seria 7, né? 7. Foi 4, 5, 6, mas hoje ele está perdendo de 1-0 e pelo menos uma coisa, né? Tá sendo um jogo limpo, né? É verdade. O Riachuelo joga, marca, chega junto, mas não é desleal, né? Os cartões amarelos foram falta mesmo de jogo. E o Alecrim, volta a dizer, buscando mais o jogo, mas ainda muito longe do Alecrim, que pode brigar pelo título. E vem no contra-ataque o Verdão, fez o domínio aqui na direita do campo. O Chilu toca mais atrás com o Bahia, busca a opção de jogada, abriu na frente com o Chechel. Tá fechadinho a equipe do Riachuelo, o Alecrim buscando o segundo gol do jogo. Fez virada de bola lá no lado esquerdo, fez o domínio ali o Wesley, ficou marcado. É obrigado, volta mais atrás ali com o garotão da camisa 4, que é o Matheus. Hércules volta novamente com o Matheus. Trabalhando ali com o autor do único gol da partida até aqui, que é o Bruno. Matheus. Tá sem opção, garotão da camisa 4. Obrigado. Virar jogo aqui, deu certo na ponta direita. Chechel, Hércules, empurrou com o Flávio. Entra ali a jogada rápida. Atisson. Toca com o Wesley. Ainda ele, o garotão da camisa 11, busca a opção de jogada. Vem o Verdão buscando o segundo gol na partida, buscando ali aumentar o saldo de gols. Pode vir jogada de perigo, vem levantamento na área, chegou no carrinho! Gol! Do Alecrim! Marca o segundo gol na partida aqui no estádio Frasqueirão! Aos 40 minutos da etapa final! No carrinho, ele, o
garotão da camisa 11 do Alecrim, que não é bobo nem nada. Wesley botou a bola no fundo da rede. Agora no placar da sua TV FNF, o Alecrim tem 2, o Riachuelo não tem nada, Márcio Saraiva. É, bela jogada do lateral esquerdo do Alecrim, né? Que foi na linha de fundo, o Gabriel fez o cruzamento. E o jogador mais lúcido do Alecrim é o Wesley, né? Que é aquele que domina, que é incisivo, que vai pra cima, que dribla o adversário. Antecipou e marcou o segundo gol do Alecrim, né? O Alecrim aí, eu acredito que o árbitro deve dar aí o quê? De acréscimo, 5 minutos. O Alecrim pode pressionar aí, quem sabe fazer mais um ou dois gols. Porque o Riachuelo, pra fazer gol, tá difícil. Porque só joga gol, só marca gol. Quem joga, ataca. O Riachuelo só se defende. Forte ali pra cima do jogador... O Riachuelo, também teve o Hércules na parada que levou o cartão amarelo. Tá dizendo que não foi ele, tá apontando pro Bahia. Mas levou o cartão amarelo de graça ali o Hércules, viu, Márcio? De graça, a bola era do Alecrim e o jogador... Cancelou o cartão. Cancelou o cartão. Deu pro Bahia ali, camiseta 16. Foram tantos cartões que ele deu que ele não sabe mais nem pra quem ele deu o cartão. Se perdeu já. Então viu? Ele deu pro Atisson, né? Foi pro Bahia, camiseta 16. Foi pro Bahia, 16? Isso. Pronto, então foi pro Bahia... E vai entrar agora no Alecrim aí. Lá vai o sofrimento, né? O camisa 2 do Alecrim. E vai mudar. Vai mudar o Alecrim. É o Gustavo, Márcio. Gustavo, camiseta 2. Tá entrando do gramado e tá saindo. O Flávio. Ali o Flávio, camiseta 3. O Flávio que jogou muita bola aqui no lado direito. É, foi muito explorado, né? No primeiro tempo. O Alecrim jogou muito desse lado e no segundo tempo com a entrada do Bahia também, né? Verdade. Então o Alecrim vence de 2-0, mas poderia ter ampliado o marcador. Poderia ter sido mais, né? 3-4 não seria exagero. Poderia. O que faltou ao Alecrim foi mais organização em campo, né? O time do Alecrim me pareceu, mesmo nesse jogo, é o primeiro jogo que eu trabalho, que é um time assim que não está compactado, entendeu? Os compartimentos muito distantes do meio, da defesa para o seu meio campo e o meio campo para o ataque, né? Vive de jogada esporádica de individuais do Wesley, do Bahia jogando pelo lado direito, a experiência do Hércules, né? Apesar dos seus 40 anos, mas é quem ainda toca essa bola e coloca ela no chão. É verdade. Falta já cobrada para o Verdão. Vamos aproximando do final da partida, mas placar justo até aqui, 2-0. É, o placar foi justo porque o Alecrim foi quem buscou mais o gol, né? Foi durante todo o jogo, quem buscou jogar foi o Alecrim, né? Foi um jogo praticamente de um time só. O Riachuelo tem muitas limitações técnicas, são muitos jogadores jovens, né? Eu acredito que tem muitos jogadores aí, inclusive, que seja até sub-10. E vem o Riachuelo, levantamento na área, chegou fazendo corte o goleiro, bola tá viva, vai marcar o gol, o Riachuelo nas mãos ali do Marcel, pode completar, Marcel. Eu acredito que tenha jogadores aí no hack, que seja até sub-17, pela aparência que nós estamos vendo daqui, são jogadores muito jovens, né? Então são jogadores que promissores, quem sabe, para um sub-20 e depois... Para um profissional, mas para a segunda divisão, o time do Riachuelo vai ter que administrar os seus jogos como administrou aqui contra o Alecrim para perder de pouco, a verdade é essa. É verdade, já levou agora o 17º gol no campeonato. O recorde, se eu não me engano, do Parnabrim no ano passado, que levou 44 gols. O Parnabrim Esporte Clube levou 44 gols. Mas assim, se o Riachuelo não tomar cuidado, não é muito difícil não chegar não, viu? E vem trabalhando bola a equipe do Alecrim. Gustavo, no seu primeiro toque na bola, tenta limpar a marcação, acabou perdendo o time. Na volta fez a falta, para o Riachuelo cobrar e subiu a plaquinha de acréscimos. 6 minutos. Vamos até os 51 mesmo. É, como ele... Como, olha o lance. E vem o Alecrim na roubada de bola, tentando a batida ali nas mãos do Paulo Fernando. Pode completar, Márcio. Como ele, no primeiro tempo, ele deu 6 minutos com a parada técnica, eu imaginei que segundo tempo ele daria o quê? 5 minutos, mas não, ele repetiu os 6 minutos, né? Então... 6 do primeiro com 6 do segundo, são 12 minutos de acréscimo nesse jogo. Pra você, nesse segundo tempo, tá de bom tamanho, 6 minutos? Tá de bom tamanho, talvez antes do Alecrim marcar seu gol, o Riachuelo, principalmente o seu número 7 do Riachuelo, que foi substituído o Patrick, que estava jogando na defesa, caiu muito, né?
Mas do jeito que o jogo está decidido, eu acho que ele foi exagerou um pouquinho nos acréscimos. Acho que acredito que aí 4 minutos já estava... Seria de bom tamanho. De bom, né, tamanho. Posse de bola com o Hack no campo de defesa. Empurrou na frente buscando ali o Marcelo. Chegou para dominar mais atrás. Luquinhas. Buscando aí o golzinho de honra na partida. A equipe do Hack. No campo de ataque, lado direito do gramado. Rubinho. Volta com o Jefferson. Recua a bola para o goleirão, o Paulo Fernando. Chegou para dominar ali o Jairo. Agora vai trocando passes o Hack. Aqui no lado esquerdo, tenta ser a marcação, ficou caído. Mas é toma o Riachuelo, pode marcar o gol. Chegou fazendo corte a zaga ali do Verdão. Agora vem no contra-ataque, o Bahia aqui na direita. Acabou se atrapalhando ali o Bahia. Saiu com bola e tudo. É lateral para o Riachuelo. Jogo parado porque tem jogador do Riachuelo com câimbras ali no gramado, viu, Márcio? É o lateral esquerdo, o Elias, né? O lateral esquerdo é Elias, o garoto Elias. Aparentemente muito jovem, né? Mas foi um dos jogadores do Riachuelo que mais ainda tentou buscar o ataque, apesar de ser lateral esquerdo. E nessa bola aqui, como diz o ditado, né? O Bahia apanhou da bola, né? É verdade. O Bahia apanhou da bola, ele foi dominar, a bola passou por baixo do seu pé. E hoje tem um detalhe, a torcida do Alecrim trouxe a sua tradicional charanga, mas eles guardaram o instrumento. O jogo não empolgou nem para eles tocarem. Tocou pouco. Vai sair de maca ali o jogador do Riachuelo. Será que o Apo ainda vai crescer mais alguma coisa devido a essa parada? Ele deve acabar a partida. O Alecrim está conquistando a sua terceira vitória na competição. Já o Riachuelo está aí conhecendo a quarta derrota. Essa derrota, menos gols sofridos, né? Apenas 2. E o próximo jogo do Alecrim é um jogo contra o Baraúnas, né? Eu não sei se no Barretão, se você tem a tabela aí. Acredito que seja do Alecrim. Do Alecrim lá no Barretão. No Barretão contra o Baraúna. Isso, né? Contra o Baraúna. Fechando o primeiro turno, né? Isso, fechando o primeiro turno. Já o Riachuelo enfrenta o Parnabrinha. Quero ver esse confronto. Vai ser difícil, viu? Vai Riachuelo contra o Parnamirim. E parece que vem mudança dupla ali do lado do Riachuelo, viu? Agora vamos para a nossa mágica. Vai sair o garotão da camisa 6, o Elias, para a entrada do 17. Do lado do Riachuelo, entrando o garotão da camisa 17. E vai entrar também... Cancelou a substituição. Ia ter 2 mudanças, só que agora o treinador do Riachuelo fez apenas 1. Vem o Alecrim. Campo de defesa, Bruno. Empurrou na frente com o Hércules. Chegou para receber o Gustavo. O 17 é o Thiago. O Thiago, camiseta 17, no lado do Hack. A última mudança na partida. Vem o Alecrim. Vai conquistando sua terceira vitória, chegando aos 9 pontos e torcendo amanhã para um tropeço do Laguna, né, Márcio? É, o Alecrim vai torcer pelo tropeço do Laguna, né? O Parnamirim, que os 2 primeiros jogos, né, foi goleado, mas no jogo do Barretão contra o Alecrim foi 3-2, jogo duríssimo, né? E ele pode amanhã, quem sabe. Agora, o Alecrim, o Laguna amanhã enfrenta o Parnamirim, né? Parnamirim, né? Eu digo, o Parnamirim nos 2 primeiros jogos, ele foi goleado, né? Isso. Mas no penúltimo jogo que ele jogou contra o Alecrim, no Barretão, na casa do Alecrim, foi 3-2. E foi um jogo muito difícil pro Alecrim, né? Quem sabe amanhã ele possa surpreender o Laguna, né? O Laguna que nessa segunda divisão é o clube SAF, né? O primeiro clube SAF do Rio Grande do Norte, né? E o primeiro clube vegano das Américas, né? É isso mesmo, né? O Laguna fazendo história agora no campeonato potiguar. Vem o Alecrim, lá do lado esquerdo, buscando o terceiro gol. Já entrou na área, pode pintar levantamento na área. Teve desvio, é escanteio. É escanteio ali pro lado do Alecrim. Quase que o zagueirão faz gol contra. E o zagueirão tá cansado, o goleiro também tá sentindo câimbra. Tá difícil pro Riachuelo terminar esse jogo, né? Então o que eles mais devem estar pedindo ali ao árbitro, ali o árbitro que tá próximo ao jogador que caiu, é que ele acabe o jogo. É verdade. Não quer levar o terceiro Mas gol. Mas o Alecrim vem mais uma numa bola parada, né?
Escanteio. Novo escanteio pro Verdão. Vem levantamento na área. Foi direto pra fora. E quando apita o árbitro, é fim de jogo, fim de papo. Aqui no estádio Frasqueirão em Natal. Vitória da Alecrim, Marcos Saraiva. É, vitória merecida, né? Apesar de não ter feito uma grande atuação, mas mereceu o Alecrim e futebol é resultado, né? O que importa, às vezes, você joga, faz uma grande partida, um grande jogo, muita bola na trave e não vence. O Alecrim, que não fez uma grande atuação, conseguiu vencer por 2-0, fez mais 3 pontos, somou 9 pontos, então de 12 pontos disputados, o percentual do Alecrim é bom. De 12 pontos disputados, ele conquistou 9. Ele perdeu apenas para o líder do campeonato e perdeu de virada no jogo onde ele, quando estava vencendo, tinha 2 jogadores a menos quando o Laguna virou o jogo. Então, fica esse fio de esperança para os esmeraldinos, né, para a torcida do Alecrim, que hoje não fez uma grande atuação, mas está com uma boa pontuação. É isso mesmo. Vai torcer amanhã no jogo para Baraunas e Mossoró, né? Baraunas e Mossoró se enfrentam amanhã lá no estádio Nogueirão. E o melhor resultado para o Alecrim nesse jogo seria um empate, né, Márcio? Já pensou amanhã se tem 2 empates para o Alecrim? É. Sabe? Seria o ideal, né? Porque é o Laguna abre apenas 1, né? Hoje tem 3 tinha 3 vantagens, mas tem vencer. Né? E o jogo que o Alecrim jogou com o Laguna, o mando de campo era do Laguna, que na época o Laguna estava mandando os seus jogos em Goianinha, está mandando agora no Frasqueirão. Isso. E no jogo, no retorno, no segundo turno, o jogo do Laguna será no Barretão, que é a casa hoje do Alecrim, né? Isso mesmo. Passar rapidinho aqui nos jogos de amanhã, né? Lembrando que os 2 jogos têm transmissão aqui na nossa TV FNF. Às 3 horas da tarde, você vai acompanhar tudo de Laguna contra o Parnabirim Esporte Clube. E às 5 da tarde tem um confronto lá em Mossoró entre Baraunas contra a equipe do Mossoró Esporte Clube. Você acompanha conosco as emoções de Alecrim 2, Riachuelo 0. Se você quisesse, Márcio, um resumo do que foi essa partida aqui nessa tarde de hoje, esse sábado, no Frasqueirão. Um resumo é que no primeiro tempo o Alecrim buscou, propôs o jogo, mas de uma forma muito inoperante, né? Jogando muito de lado do campo, jogando toque, muito toque para trás. No segundo tempo não, no segundo tempo ele fez a entrada do Bahia, que fez toda a diferença, porque ele abriu o Bahia do lado direito, o Wesley do lado esquerdo, o Chilu se movimentando, fixou o Hércules na sua posição de volante, que é a posição original do Hércules, e aí como ele deu essa organizada, o time do Riachuelo fisicamente no segundo tempo sentiu bastante, e aí o Alecrim aos 21 minutos com o escanteio cobrado da esquerda, o Bruno fez um gol de cabeça, e aos 40 minutos o Wesley conquistou, fazendo o seu segundo gol e chegando à vitória por 2-0. Então, não foi um grande jogo, mas valeu para o Alecrim pelo resultado. E nós estamos vendo ali no campo, batendo um papo com o treinador do Alecrim ali, o Francisco de Assis de A, né? Você conhece, que viu? Já treinou Alecrim, Baraunas, ABC, América. E aí você vai anotando aí Campinense, Ferroviário, Sampaio Correia. Passou no Botafogo esse ano, né? Botafogo da Paraíba. Campinense, é extensa, né? A ficha do professor de A. É verdade. Mas é isso, estamos chegando ao fim da nossa transmissão de hoje. Agradeço, Ronaldo, demais a você. Dizer, Ronaldo, que foi um prazer trabalhar com você. Prazer, né? Nosso. Já o conhecia de transmissões, né? De narrações, eu conhecia pela voz, mas hoje tive o prazer de trabalhar ao seu lado. Show de bola, Márcio. Eu que agradeço pela parceria na transmissão de hoje. Espero que se repita, né, durante as próximas rodadas desse Campeonato Potiguar, segunda divisão. Mas é isso. Lembrando, né, amanhã tem 2 jogos aqui na telinha da sua TV FNF. Se inscreve aí no nosso canal e ativa o sininho com as notificações, porque já passamos de mais de 500 mil visualizações nessas transmissões desse ano de 2020. Você já está acompanhando, você já acompanhou conosco Campeonato Potiguar Sub-15, Sub-17, Sub-20. Vai acompanhar, está acompanhando essa competição do do segunda divisão, melhor dizendo, e vai acompanhar também o Campeonato Potiguar Feminino, que começa no próximo sábado. Mas é isso, fique com Deus, até a próxima transmissão. E você sabe, TV FNF, tudo começa aqui.